Boa noite a todos. Boa noite. Meu nome é Vicente Tino, sou professor da Faculdade de Idaan. Professor Paulo Marques, professor do MBA de Mercado de Capitais e do MBA de Mercado Financeiro. Ele vai iniciar agora a disciplina de Mercado de Capitais e Mercado Financeiro de Capitais, tá? Eu estou ativando o modo gravação, depois a aula vai ficar disponível no canal do YouTube. Professor Paulo, eu vou ficar por aqui. Qualquer coisa que o senhor precisar de alguma ajuda, é só me chamar, eu vou estar ouvindo. Caso vocês ainda não estejam acessando na plataforma o módulo, a gente disparou hoje à tarde os e-mails convidando, tem um material online lá do professor, gravado assíncrono. Caso vocês não estejam disponibilizando, joga uma mensagem lá no grupo do WhatsApp, que as pedagogas estão olhando e elas já vão liberando acesso, tá? Mas esse material vai ficar disponível lá no canal. Beleza. Show, Posso professor. começar? Tudo. À Então, vontade. vou falar para vocês um pouquinho quem eu sou. Meu nome é Paulo Marques, eu trabalhei no Bradesco, trabalhei em cooperativa de crédito, no grupo do Sicredi. Hoje, eu tenho a minha própria escritório de investimentos, filiada à CVM e à corretora de melhor investimento. Sou assessor de investimento, também sou especialista em investimento pela Anbima, Associação Brasileira de Bancos e Mercados de Capitais. Também sou especialista em finanças, pós-graduado e também hoje, né, concluí minha defesa como especialista em investimento pós-graduação também, tá? Já trabalho no mercado financeiro acho desde os meus 18 anos e comecei a trabalhar com investimentos em bolsa de valores em 2006 como investidor, 2012 como assessor de investimentos, tá? Então, a gente já tem aí uma estradinha aí, já operando patrimônio pessoal e familiar e agora de investidores, né? Hoje, eu sou professor do Idaan, acho que vai fazer o quê? 9 anos já, eu acho. Acho por aí. E sou sócio, fundador e administrador da Finance Academy, que é escritório de investimentos, tá? Onde lá eu gerencio uma carteira que tem 297 clientes. E a maioria, vamos dizer assim, 70% dos meus clientes é renda variável, né? Então, eu tenho ali clientes com ações, clientes com fundos de ações com BDR, com índice e operação com dólar, né? E também tem alguns investidores que operam 100% renda fixa, né? Que são investidores mais conservadores que vão lá para o Tesouro, tá? Então, essa aí é a histórico de vida que a gente tem, tá? Hoje, o que a gente vai conversar? A gente vai conversar sobre sistema financeiro, nesse módulo de mercado finanças capitais. A ideia é a gente conhecer a estrutura dos órgãos, a ideia é a gente conhecer aqui alguns instrumentos. Então, a gente vai conhecer aqui alguns instrumentos de renda fixa, nós vamos conhecer aqui a ideia de fundos de investimento. Vamos falar bem suave sobre fundo de investimento, que a gente tem um professor que vai ser o Hélio, que vai falar com vocês mais profundamente sobre fundos de investimentos, características, riscos e etc. Volto com vocês em análise gráfica, né? Lá onde a gente vai estudar análise gráfica, vai ver o que é um pivô, vai ver o que é lá um gap, uma tendência de alta, tendência de baixa, triângulo, retângulo. A gente vai estudar Candles. lá resistência, a gente vai estudar candle, a gente vai estudar body bands, a gente vai estudar lá índice de força relativa, vamos estudar lá média exponencial, média aritmética, vamos ver desvio padrão, vamos ver algumas coisas lá que vão ser Preço médio também. referente a isso, é o VAP, tá? O VAP é uma das coisas que eu menos uso, sabia? A gente vai ver lá o VAP, tá? Então, vamos começar aqui com a questão do mercado de capitais e financeiros, tá? Essa matéria aqui, uma das coisas que a gente vai tentar mostrar para vocês, não só as maravilhas do mercado financeiro, mas também os riscos. E vamos ficar com essa primeira frase aqui, que é de um pensador, né? Fala bem assim: a importância das coisas pode ser medida pelo tempo que estamos dispostos a investir. Quanto maior o tempo que dedicamos a alguma coisa, mais você demonstra a importância e o valor que ela tem para você. Se você quiser conhecer as prioridades de uma pessoa, observe a forma que ela utiliza o seu tempo, né? Então, ficamos aqui com o Rick Warren, né? Vocês vão observar que as maiores pessoas, os maiores investidores, as pessoas que mais ganham dinheiro na bolsa de valores são investidores que investem para o longo prazo e não investidores de day trade, tá? Vocês vão descobrir isso aí com o tempo.
Então, hoje a gente vai começar aqui, vamos falar aqui um pouco das instituições, vamos ver aqui como é que é formado esse sistema financeiro nacional. O sistema financeiro nacional aqui no Brasil, ele é regulado pela Lei 4595 de 1964, 31 de dezembro. Essa lei, ela vai ser a nova lei da reforma bancária aqui no Brasil, e ela traz o conceito de instituições, de sistema financeiro, né? Conceito mais didático do sistema financeiro é onde a gente tem, ele é formado por instituições públicas e privadas. Quem seriam as instituições públicas? Normalmente, as instituições públicas são órgãos de controle, né? A gente vai ver aqui o Banco Central, a gente vai ver a CVM, a gente vai ver o Conselho Monetário Nacional, né? Isso no ramo do sistema financeiro e mercado de capitais. E lá no ramo de previdência privada, né? A gente tem a SUSEP, no ramo de fundo de pensão, a gente vai ter a Previc, tá? Então, para cada ramo de atividade do sistema financeiro, a gente vai ter um órgão de controle para a gente se reportar. E quando a gente fala em instituições privadas, são as tradicionais que a gente já conhece: bancos, corretoras, distribuidoras. Essas são as instituições que nós vamos conversar e que são autorizadas tanto pelo Banco Central quanto pela CVM a atuar no Brasil, tá? Então, se você opera com uma instituição financeira que ela não tem cadastro na CVM, o CNPJ dela não está na CVM, nem está escrito no Banco Central, a operação financeira que você está fazendo, ela se torna ilegal. Ou seja, se você tiver algum problema ou querer recorrer a algum órgão de controle dentro do sistema financeiro ou do mercado de capitais, você não vai ter suporte, não vai ter apoio, tá? Então, é um detalhe que eu já deixo para vocês. Toda vez que você for investir numa instituição financeira, consultar o site do Banco Central, o site da CVM, para saber se aquela instituição financeira é cadastrada nesse órgão, tá? Então, quando a gente fala do sistema financeiro, a ideia principal é essa, né? A gente tem aqui um sistema formado por pessoas que a gente conhece no módulo público e no módulo privado, tá? A gente também vai possuir reguladores privados. A gente vai comentar aqui ao longo do curso que existe um regulador privado, né? A gente tem dois no mercado de capitais. Um é a Ancorde, né? Que vai regular essa questão dos profissionais que vão atuar no mercado. E a gente tem a BSM, né? Que é a da Bolsa de Valores, que é também um regulador privado, ao qual vai regular as práticas do mercado. Já no setor bancário, né? Um dos reguladores muito conhecido é a Anbima, né? Associação de Instituições de Mercado Financeiros e de Capitais, né? Anbima, que também atua na regulação das instituições financeiras de cunho privado e também na regulação privada dos profissionais. Hoje você não pode trabalhar no mercado financeiro se você não tiver certificação. Então, se você é profissional bancário, você vai para a Anbima. Se você é profissional do mercado de capitais, você vai procurar a Ancorde. Se você quer ser, por exemplo, analista de investimentos, você vai procurar tirar o CNPI, tá? Quem é analista de investimento não pode operar na bolsa. Quem é assessor de investimento não pode fazer recomendação de ações. Então, cada um vai ter um tipo de atribuição diferenciado. Então, isso aí é bom vocês estudarem quando vocês forem pensar em tirar as certificações de vocês, tá? Então, quando a gente fala aqui de mercado financeiro, a principal ideia é justamente a transferência de recursos, né? Eu tenho aqui os agentes superavitários desse mercado financeiro, que são os formadores de poupança. Quem são esses agentes superavitários? É qualquer investidor que deixa seus recursos aplicados, né, em modelos tradicionais de investimento. Então, a gente vai ter lá aplicações, né, CDB, RDB, Poupança, LCI, LCA. Hoje nós temos já um tipo de renda fixa um pouco mais arrojada, que já vem para o mercado de capitais e que também traz uma remuneração muito significativa. A gente tem, por exemplo, o CRI e o CRA, Certificado de Recebíveis Imobiliários do Agronegócio, e tem as debêntures, tá? Então, hoje a gente já passa a ter uma renda fixa que remunera muito mais do que a renda fixa tradicional e eleva um pouquinho o risco do investidor. Então, a gente também vai sobre essa turminha aí. Então, a ideia do superavitário é ele tem uma capacidade de poupança, e essa capacidade de poupança ela está parada e ele quer uma remuneração, ele não quer deixar esse dinheiro dele parado e ele quer colocar no mercado financeiro para ter uma remuneração. Então, o que que ele faz? Ele procura instituições financeiras, né? No caso dos bancos, né? Ele procura lá deixar no CDB, numa poupança, uma securitizadora, ele vai deixar lá no CRI, no CRA,
No caso de uma empresa SA, ele aporta lá numa debêntura, e a empresa SA também pode emitir CRI, CRA, se a natureza dela for imobiliária ou do agronegócio, e essa pessoa vai prometer para ele uma rentabilidade. Na realidade, vai dar uma rentabilidade que vai obedecer aos parâmetros de mercado. O que muitas pessoas não conseguem entender é o seguinte: as pessoas, elas chegam para os profissionais financeiros e perguntam assim: se eu colocar nisso, quanto é que eu vou ganhar? Vocês já fizeram essa pergunta para um profissional financeiro? Hello? Não, eu não. Não? Nunca ninguém chegou para um profissional e disse assim: se eu colocar R$ 1.000 no mês, eu ganho quanto daqui a 12 meses? Nunca chegou alguém perguntar isso? Então, vocês são os primeiros na face da terra que eu ouço isso, que a maioria chega com um profissional do mercado, seja gerente de banco, seja assessor de investimento ou corretor. Ele chegar com você e vai perguntar: se eu colocar R$ 1.000 hoje, quanto é que eu vou ter amanhã? Na realidade, a taxa de juros, assim como qualquer outro investimento, a rentabilidade é definida pelo mercado e não pela instituição financeira e não pelos investidores, tá? Então, tudo que é negociado hoje, né, desde ações a taxa de juros, elas são negociadas em contratos futuros que vão fazer as alterações desses valores na bolsa. E de acordo com isso é que vai ser precificado o valor, né? Por exemplo, aqui alguém falou para mim que opera no índice futuro, né? Então o cara está negociando o preço da bolsa que ainda vai vencer o contrato daqui a 3 meses, né? Então ele pode negociar o índice futuro daqui a 3 meses, pode negociar o índice futuro com vencimento daqui a 1 ano, o índice futuro com vencimento daqui a 5 anos ou daqui a 10 anos. Então você antecipa, né, o que seria, né, um viés de alta ou um viés de baixo no índice futuro, e isso vai refletir no mercado de ações, mercado à vista, tá? Então, esse agente superavitário, ele não quer deixar o seu dinheiro parado, então ele vai procurar uma instituição financeira para ir atrás dessa remuneração. E essa instituição financeira vai fazer a ponte. Ela vai interligar os agentes superavitários aos deficitários, e ela vai assumir o risco, né? O risco dos deficitários quebrarem, ela assume para ela, para poder honrar o pagamento dos superavitários. Então, quando a gente fala disso, aqui no agente deficitários, a gente vai ter aqui aquela pessoa que é o tomador, né? Então, a gente vai ter pessoas que vão ter necessidade de empréstimo. É ruim, professor, ser tomador? Não, às vezes nós somos tomadores na vida, né? Você precisa, por exemplo, financiar um carro, você precisa comprar uma casa, você precisa financiar o teu negócio, você precisa comprar equipamento, e muitas das vezes você não tem um caixa livre, você vai precisar ser tomador, tá? Então, olha só o que que acontece. O agente superavitário, no caso de uma pessoa que vai no banco pegar um empréstimo pessoal, esse agente superavitário, ele vai deixar esse empréstimo aqui, ele vai fazer uma aplicação em CDB, tá? E o banco vai emprestar esse recurso através de uma CCB, uma cédula de crédito bancário. Ou seja, eu tenho uma razão de captação e uma razão de empréstimo. Se, por exemplo, alguém aqui vai comprar a casa própria, né, vai financiar um contrato de casa no banco ou compra de um apartamento, que a gente chama de CCI, cédula de crédito imobiliário. Mas o recurso que vai remunerar essa CCI, ele pode vir de uma LCI ou ele pode vir de um CRI. De um CRI. O que que seria, qual é a diferença entre LCI e o CRI? Basicamente, a principal diferença é o emissor. O emissor da LCI é o banco, e o emissor do CRI, a gente vai conversar, é uma securitizadora. A diferença, outra, segunda principal deles, é que o LCI, você tem aquele fundo de proteção, o FGC, né, até de 250 mil. Então, caso a instituição financeira quebrasse, aqui na LCI, o investidor, ele teria de volta até o teto de 250 mil investidos, né? Então, se ele tem 10 Fora que não mil... tem imposto de renda, né? Hã? Fora que não tem imposto de renda. Não tem imposto de renda, e quando não tem imposto e ser tão seguro, ele rende pouco, né? A LCI rende muito pouco. Então, aí a gente tem o CRI, né, que é o Certificado de Recebido Imobiliário. O CRI é negociado por uma securitizadora. A ideia da securitizadora é fazer empréstimos securitizados. Ela faz em parceria com instituições. Então, o banco chega com ela, emite esse certificado junto com ela para captar recursos no mercado. E esses recursos vão ser utilizados para financiamento do crédito imobiliário também. Só que a diferença é que o CRI, ele não tem FGC.
ele conta com a isenção de imposto de renda, pessoa física, só física, que nem a LCI, mas não tem a questão da proteção do FGC. Então, aqui é um pouco mais arriscado. Então, se vocês forem comparar a taxa, a do CRI vai ser bem superior da LCI. Então, no mercado financeiro já começa assim. Quando eu falo de renda fixa, aquilo que paga mais tem o maior risco de crédito. Já começa assim, para vocês entenderem. Então, eu tenho um outro investimento aqui, que é a LCA, letra de crédito do agronegócio. O banco normalmente capta recurso na LCA para financiar o crédito rural, né? Através de o que a gente chama de CPR, Cédula do Produto Rural, e as securitizadoras também entram nesse mercado através do CRA, que a gente chama de Certificado de Recebíveis do Agronegócio, né? Tanto o LCA quanto o CRA, isento de imposto de renda pessoa física, a vantagem da LCA tem FGC, o CRA não. Então, a gente tem dois instrumentos de renda fixa aqui que eu estou vendo para vocês que tem maior risco de crédito do que os demais. Vão ter uma remuneração melhor? Vão, mas tem um maior risco de crédito. O que é legal agora desses caras, que talvez vocês não saibam, é que a partir de alguns anos atrás, as empresas SAs que atuam no setor imobiliário e atuam no setor do agronegócio agora podem emitir essas letras com agentes securitizadores e utilizar o recurso para captação. Então, por exemplo, JBS, BR Foods, Marfrig, que são frigoríficos, eles podem emitir um CRA, né? Podem emitir um CRA e utilizar esse CRA para fazer investimentos na própria empresa, prometendo uma remuneração para o investidor, né? E o CRI também pode ser utilizado por empresas que trabalham no ramo imobiliário. Uma que eu posso citar, JKSF3, e a outra que eu posso citar são as construtoras. Tem a Cirela e por aí vai, né? Por aí vai. Então, é uma ideia nova, tá? Mas eu não tenho só esse mercado aqui de agentes superavitários. Como a gente viu, só no setor bancário, só nas securitizadoras. A gente também tem aqui no mercado de capitais, aonde as instituições financeiras corretoras, né, e bancos com carteiras de investimentos podem auxiliar as empresas SAs. Então, as empresas SAs podem emitir títulos de renda fixa, dois, né? Um chamado debêntures e a outra chamado notas promissórias, tá? Nota promissória, o melhor termo que vocês têm para conhecer dele é o termo em inglês mesmo, que é commercial paper. É porque as notas promissórias podem ser negociadas no mercado internacional. Não é aquela nota promissória que a gente vê algumas empresas aqui dando de crédito para as instituições financeiras ou de como garantia. Não, essa nota promissória ela vai para o mercado internacional. Valor mínimo de uma nota promissória é 1 milhão de reais em emissão, isso apenas investidores profissionais. Então, é uma coisinha interessante. Você que pensa em tirar uma certificação, existem três certificações que você tirar, você já pode se habilitar a ser investidor profissional: CEA, Ancord e CNPI. Qual é a vantagem de tu tirar essas certificações? Na hora que você tira essas certificações, você pode acessar produtos que apresentam alta rentabilidade, né? Vamos dizer assim, porque eles têm um risco um pouco maior, né? E são produtos que também têm um prazo maior de investimento, mas são, vamos dizer assim, eles são de alta performance. Então, a gente tem, por exemplo, hoje os fundos de criptomoedas. Eu estava vendo um que ele rende 400% ao ano, né, do BTG Pactual, mas você só pode investir nele se você for investidor profissional. Cara que é investidor profissional que não tem a certificação, ele tem que comprovar para a CVM que tem um conhecimento mínimo e que tem 10 milhões na conta para poder investir, senão ele não investe, tá? Mas se você tirar a certificação, você entra sem precisar de ter esse volume de recursos, tá? Então, quando a gente fala aqui de debêntures, renda fixa, a gente vai ver aqui as características de uma debênture. A gente não vai ver que existem vários tipos de debêntures. Vai ver debêntures conversíveis, a gente vai ver debêntures com isenção de imposto de renda, que são as incentivadas. Nós vamos ver debêntures simples, nós vamos ver debêntures que dão em garantias. Esqueci o nome dessas debêntures. Conversíveis. Não, não é conversível, não. É conversível, simples e incentivadas, e tem uma outra, mas eu vou lembrar já já. Então, a ideia das debêntures, normalmente, nesse mercado, é justamente o financiamento das empresas SAs. As empresas SAs fazem a oferta de debêntures através de IPO, tá?
Então, toda vez que eu coloco algo no mercado de capitais, eu tenho que fazer o que a gente chama de oferta pública. Ou seja, essa oferta pública ela pode ser tanto de ações quanto ela pode ser de fundos de investimentos. Vocês vão estudar que existem fundos de investimentos que são no mercado comum e existem fundos de investimentos que as cotas são negociadas somente em bolsas. Tá? E a gente vai ver que existem, por exemplo, fundos de investimento em ações que a gente negocia as cotas dele fora da bolsa, e existem fundos de investimento em ações que tem índice que a gente chama de ETF, Exchange Trade Funds, e esses as cotas são negociadas na bolsa de valores, tá? Então, a gente vai conhecer que tudo isso aí vai girar no meio da IPO. O que que eu já chamo a atenção para vocês de IPO? IPO já é um prognóstico. Então, se uma empresa emite uma debênture, emite uma ação, no IPO vai constar todo o certame dessa empresa. Deixa eu ver aqui mais. Isso aí, obrigado, Francisco. Permutável, que é as debêntures que a empresa dá garantia de outras ações que são as suas, são de terceiros. Obrigado. Sempre esqueço permutável, não sei por quê. Acho que é porque nunca é comum operar o permutável. Você opera normalmente a simples, a conversível e a incentivada. A incentivada que é muito boa. Então, olha lá, vamos lá. Então, quando a gente fala do IPO, a gente tem toda essa nosso orgulho, Francisco, Rafael Guedes. Então, quando a gente fala de IPO, a gente tem todas as gamas de informações da empresa no papel chamado prospecto. E aí, o que, que acontece? O investidor ele é obrigado a ler esse prospecto para saber quais são os riscos, quais são as características e a que se destina tanto a emissão das ações quanto as emissões das debêntures. Aí o que, que acontece? Normalmente o investidor não lê o prospecto. O que, que ele faz? Ele vai no YouTube ou ele vai perguntar do assessor ou de alguém sobre aquela empresa. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Nenhum profissional financeiro que tenha CNPI, Ancord, Ambima, seja lá o que for, não pode falar nada acerca da emissão, nem emitir parecer, enquanto a ação não for negociada na bolsa. Todas as informações estão inclusas no prospecto. Então, cabe ao investidor ler o prospecto. Tá? Então, nenhum profissional vai poder tecer. Se tecer as informações, se falar acerca das empresas, esse profissional corre o risco de ter a sua certificação suspensa ou a CVM retirar o nome dele do rol dos profissionais de mercado. Então, toda vez que sai um IPO, é de responsabilidade do investidor ler o prospecto. Lá é que vai conter todas as informações. Então, as empresas SA, elas captam isso aqui, a gente vai ver que pode ser através de banco de investimentos. Tá? A ideia é justamente essa, atrair o superavitário às empresas SA, né? Que são os nossos deficitários. E uma coisa legal, já foi muito caro você comprar uma debênture. Hoje, a partir de R$1.000, você consegue investir numa debênture, mas anos atrás não era tão fácil assim, não, tá? Valores mínimos de 5 mil, 10 mil era o valor de uma debênture. Hoje, a partir de R$1.000, tu compra uma debênture, e eu já creio que já, daqui a um tempo vai diminuir mais esses valores, que é para atrair mais pessoas para investir no mercado de capitais. Uma curiosidade, senhores, vocês têm ideia de quanto da população brasileira guarda algum tipo de recurso? Qual é o percentual da população brasileira que guarda algum tipo de recurso? Acho que menos de 5%. Menos de quanto? 5%. Menos de 5%. Qual é o percentual da população brasileira que investe em alguma coisa relacionada à Bolsa de Valores? Me falaram que está em torno de 3 milhões de brasileiros que estão investindo, não é verdade? É, mas quantos por cento é isso da Bolsa? Ah, tem que fazer o cálculo agora. 210, tem que dividir aí. De 2 a 3%, tá? De 2 a 3%. Ou seja, a nossa bolsa ela é especulativa. Quem é que manda nela? Os estrangeiros. Aí já vem minha pergunta. Hã? Por isso é que o mercado de day trader aqui está grande, né? Essa especulação. Aí vem a minha pergunta. Por isso que os day trader perdem dinheiro. Por quê? Olha só. Uma coisa é você entrar para negociar um contrato de mini dólar, né? Não sei qual é a corretora que vocês operam, a minha, o mínimo parece que é R$26 o contrato de mini dólar, né? Não recomendo isso, porque o cara vai ser estopado na hora.
Para operar no mini dólar, eu recomendo no mínimo uns 7 mil reais ou 10 mil, tá? Para operar no mini, e no índice, 6 mil, tá? Menos do que isso, você vai ser estopado toda hora. Porque o que acontece? Você está entrando para comprar uma fração de um contrato. Beleza. Um contrato que está sendo negociado a 115 mil. Foi, acho que foi uma hora que eu olhei no pregão. 114.889. Então, você está hiper alavancado. Você está entrando com 7 mil, 6 mil no índice, ou então, no mínimo, que tem gente que faz aí com 100 reais, entra com 100 reais, mas você está negociando 115 mil ou 114.890. Tá? Beleza. O cara que está entrando contigo, que são as grandes internacionais, eles entram com bilhões de reais. Né? Então, você vai ter ali as grandes corretoras, né? Quem? As internacionais. A Tullett, você vai ter a UBS e você vai ter a Credit Suisse. Né? Fora isso, tu vai ter o Bank of America, que é o BofA, e tu vai ter lá o Citibank. Então, esses são os maiores. Se esses caras retiram o dinheiro do mercado, é o dinheiro era no mercado futuro, não entra. Entendeu? É uma dica que eu dou para vocês. Porque você vai ficar na mão dos especuladores internos. E quantas pessoas investem aqui na Bolsa? De 2% a 3%. De 97% a 98% é estrangeiro. Então, se qualquer coisa der errado no cenário estrangeiro, você perde dinheiro. Vocês sabem o que derrubou a Bolsa hoje? Não acompanhei não hoje. É, a moeda da Turquia. Também não foi a resposta, não é a moeda da Turquia, é o Banco Central Turco. Sim. Então, o que acontece, senhores? Segunda coisa que uma pessoa que opera na Bolsa tem que tomar cuidado. Informação. Se você só opera gráfico, você vai correr um risco de perder muita grana. Você precisa de fontes de informação. Então, de madrugada, aconteceu dois problemas. Primeiro, começou lá na Turquia. Tá? A Turquia foi removido lá, o presidente do Banco Central Europeu, e a queda desse presidente do Banco Central Europeu fez com que a lira turca despencasse 8%. Quando a lira turca despencou 8%, isso aí mexeu com todos os emergentes. Começando da Ásia até aqui. Outra segunda situação que complicou a vida da gente hoje foi o minério de ferro. O que aconteceu? A China está diminuindo a produção do minério de ferro para reduzir a emissão de poluentes, principalmente o carbono na atmosfera. Ela cortou a projeção dela em 20% na semana passada e agora cortou para 10%. A ideia dela é tornar algumas cidades chinesas com ar mais puro, né? Isso aí para cumprir algumas exigências internacionais. Então, com isso, com essa redução, e a China é o maior produtor de aço, nós tivemos uma queda muito forte, principalmente nas mineradoras hoje. Quem olhou a Vale lá viu que a Vale caiu bastante, né? É, detalhe, preparem-se. Quem gosta de comprar carro, o carro vai ficar muito mais caro porque ele vai começar a faltar aço no mercado, né? Estimativa de redução de 20% a 21% de aço a ser colocado no mercado. Tá? Então, a gente tem aí essa situação. Terceiro ponto, não muito gritante, mas gritante, Covid. Lá na Europa, apesar de todas as vacinações que nós estamos tendo do Covid, a França ameaçou fechar com lockdown e final de semana a gente teve um mau quebra-quebra lá. Quem acompanhou nos jornais, eu não estou falando Globo ou Record, que essas porcarias não prestam, não. Tem que acompanhar jornal internacional. Bloomberg, CNN, né? O investidor tem que olhar Bloomberg, tem que ler inglês. Olha lá e você vai ver lá que o pessoal está no perrengue de lockdown lá e protesto. Então, isso daí derrubou também uma parte das bolsas europeias. Para piorar a situação, a gente teve dois discursos hoje. Jerome Powell. Quem é Jerome Powell? Bora, trader. Vocês operam no índice, no dólar, vocês têm que saber quem é o Jerome Powell. Jerome Powell é presidente do Federal Reserve, Banco Central Americano. Ele fez um discurso lá falando sobre criptomoedas e inclusão de criptomoedas na Europa. Isso também fez o mercado cair. Mas aqui dentro, lá fora, subiu. Nós tivemos também pronunciamento do FONC. O que é o FONC, senhores que operam aí day trade, dólar no índice? Tesouro Americano. A gente chama de Treasury Direct.
toda vez que o Tesouro fala, e principalmente quando ele fala em injeção de estímulos na economia, né, como entrou agora 1,9 trilhão de dólares na economia, assinado aí pelo Joe Biden, isso aí vai também influenciar as bolsas, porque alivia o risco, né, o risco dos mercados. Então, não só de gráfico, senhores, vocês têm que ter informações, têm que ter canais de informações para poder operar, tá? Principalmente mercados de risco, tá? É verdade, eu... quando sobe lá, cai aqui, quando cai aqui, sobe lá? Não. Nem sempre. Nem sempre, né? Se essa verdade fosse verdade... Seria ótimo, né? Seria ótimo, tava todo mundo rico. Eu vou contar uma coisinha para vocês, não existe receita para o sucesso, existe persistência. Se você quiser um truque mágico para ganhar dinheiro na bolsa, você está fadado ao fracasso. Existe persistência. O que seria essa persistência? Fazer o que vocês estão fazendo hoje, estudar, vocês lerem livro, vocês procurarem as pessoas, vocês começarem a fazer perguntas. Quem é que ganha mais? O day trader, ou swing trader, ou o cara de longo prazo? Começar a fazer esses tipos de análise. Quem é que ganha mais? Aquele que deixa da renda fixa ou que... O que é que ganha mais? Quem investe em ação ou em renda variável? Então, a partir do momento que vocês começarem a se perguntar, é aonde vocês vão estar. E detalhe, vocês têm que estar sempre medindo o apetite de risco. Vai ter momentos em que vocês não vão investir na bolsa, porque o risco vai ser intenso, extremo, e vocês vão ter medo de perder dinheiro. E vai ter momento que vai ser uma delícia. Vocês vão ter todas as informações e todos os indicadores mostrando para vocês que é possível estar naquele mercado. Então, cuidado. É bom vocês se nutrirem de informações. Então, aqui na Finance, eu tenho vários robôs para coletar informações e mandar para os meus investidores 24 horas para eles saberem o que acontece em todo lugar do mundo. Tá? Justamente para os caras que são traders. Né? Então, vamos professor, lá. Professor? Oi. Professor, esse curso que nós vamos fazer, a apostila, o conteúdo que nós temos aqui, se a gente dá, a gente consegue passar numa dessas certificações? Sim. Eu mandei um monte de livro para vocês aí. Então, o material que nós temos aqui é suficiente para a gente estudar para a certificação? Quer dizer, suficiente, eu digo assim, lógico que a gente tem que estar sempre atualizado, estudando mais coisas, mas ele já dá um arcabouço legal para a gente estudar para a certificação. Eu mandei um livro para vocês aí da CVM, Top Investimento, Top CVM, uma coisa assim. É um livro de 300 páginas, lá você vai ter lá todo o conteúdo relacionado à prova do CPA10 até a Ancorde, até a CEA, tá? CNPI é internacional, então tem que procurar livros internacionais, a prova, se não me engano, até em inglês, então é bom saber um pouquinho de inglês, tá? Deixa eu ver o que mais. Alô? Quem falou? Fala, Júlio. Eu falei. Então, é porque teve um outro Júlio aqui que acendeu um negócio aqui, precisava que ia falar alguma coisa aqui. E tem um outro livro que eu vou passar para vocês sobre análise gráfica, né? Então, vocês vão ter que ler bastante, tá? Vou dizer para vocês o seguinte, as melhores literaturas para o mercado de capitais são em inglês, tá? Não são em português. Eu tive que ralar muito porque eu aprendi inglês na tora, não foi muito fazendo curso não, tá? Que é para poder conseguir entender as principais estratégias. Então, vamos nós aqui. Mas eu vou passar um material para vocês. Acho que o Vicente já postou dessa aula. Da outra que não tem. Professor, já está todo o material. Até a quarta aula já. Então, esse livro está enviado, Cristiano, lá na intranet do IDAAN. Lá vocês têm um acessozinho lá. Depois tu me dá o nome, Paulo, no WhatsApp, que eu rastrei para ver se está lá já. Mas já todo o material já. Desse módulo de mercado de capitais está todo lá. Onde está esse livro enviado? Cristiano, lá na intranet do IDAAN. Está lá. Vamos nós aqui seguindo. Vamos lá. Continuando dentro do mercado financeiro, ou sistema financeiro nacional, aqui é a lei que eu falei para vocês, a lei que criou o nosso sistema financeiro, 4595, 31 de dezembro de 1964, ditadura militar ainda no Brasil. Nós temos aqui os principais órgãos, o Conselho Monetário Nacional. O Conselho Monetário Nacional sofreu duas alterações na história, uma significativa em
1994, que é a criação do Plano Real, né? Onde o Conselho Monetário é formado por diversos membros e os três principais eram o ministro da Economia, né? O ministro da Fazenda, na época, o ministro do Planejamento e Orçamento e o presidente do Banco Central. Hoje, quando assume o atual presidente, passa-se pelo segundo, a segunda modificação teórica no Conselho Monetário Nacional, além de participar vários outros integrantes, como secretário da Moeda, do Tesouro, Receita Federal e etc., nós temos hoje como os dois cargos principais, nós vamos ter o ministro da Economia, né? O ministro da Economia juntou o antigo Ministério da Fazenda com o Ministério do Planejamento e Orçamento, que fizeram o Ministério da Economia e Indústria, né? E nós temos o presidente do Banco Central, né? Os principais nomes do Conselho Monetário Nacional. Tá? A gente vai conversar um pouquinho sobre ele. E a gente tem o Banco Central, Banco Central do Brasil, que foi criado com essa lei de 1964. O Banco Central, antes, eram dois, tá? Era um banco central para cuidar das coisas que aconteciam no sistema financeiro e o outro para cuidar das questões de habitação. Era o Banco Nacional da Habitação, né? Depois, um tempo, quando ele deixou de existir, quem assumiu essa carteira aí de habitacional foi a senhora Caixa Econômica Federal. Hoje, vota-se a questão do Banco Central. Atualidades para os senhores. Né? Banco Central hoje foi assinado o projeto de lei dele, né, recentemente, sobre a autonomia do Banco Central. Isso para o mercado, é visto com bons olhos ou com maus olhos? Bons olhos. Por quê? Porque dificulta a interferência do presidente da República na economia. Rapaz, queria ter um filho que nem tu, bicho. 10 para esse menino. Então, o Banco Central foi assinado o projeto, foi sancionado, né? Como o nosso colega falou aí, né? Dificulta a interferência política e também vai ter uma coisa diferente. O mandato do presidente do Banco Central não vai coincidir com o mandato do presidente do país, né? Então, já é uma coisa para gerar autonomia. Tá? Tem dois anos de diferença. Oi? Tem dois anos de diferença. Né? Isso aí. Outra coisa que é interessante também sobre o Banco Central é que antes ele era obrigado a anunciar, olha, eu vou entrar no mercado, tal hora, vou negociar 16 milhões de contratos de dólares. Aí o pessoal ficava posicionado por lá, 10h30, foram posicionados. Aí o Banco Central entrava vendido, aí todo mundo botava vendido e ganhava, entendeu? Agora, esse ano, ó, acabou. O Banco Central entra a hora que ele quiser. Tá? CVM, Comissão de Valores Mobiliários. O que a CVM faz? O Banco Central vai cuidar das instituições financeiras. Toda instituição para funcionar no Brasil tem que pedir autorização do Banco Central. Entre elas, bancos comerciais, bancos múltiplos, bancos com carteira de investimentos, corretoras, distribuidoras, sociedade de crédito imobiliário, sociedade de financiamento, Spectrums, quem mais? Cooperativas de crédito, clearing houses, que são os sistemas de liquidação e custódia, para funcionar no Brasil, tem que pedir autorização do Banco Central. E a CVM? A CVM ela vai atuar no mercado de capitais. Tá? A CVM ela foi criada um pouquinho depois do Banco Central. A ideia da CVM é atuar como regulador e fiscalizador desse mercado. Então, ela vai atuar fiscalizando as corretoras, as distribuidoras, os agentes autônomos, que sou eu, no caso, agente autônomo de investimento, e os nossos escritórios de agente autônomo de investimento. Quem mais? Bolsas de valores, clearing houses, fundos de investimento e qualquer outro tipo de operação negociado em mercado a termo, balcão e bolsa de valores, e também empresas S.A.s. Mas não são todas, somente empresas S.A. que emitem títulos de valores mobiliários. O que é um título de valor mobiliário? Alguém sabe dizer o que é? Conceito? Um título de valor mobiliário. Título de valor mobiliário. Você sabe? Hã? Também. Quando uma empresa abre o capital na Bolsa de Valores, na B3, na oferta primária ele vende para o público em geral.
Não. A partir do momento que eles... O processo é um título de valor. Para os investidores. O processo do que tu está me falando é o IPO. Ele vai gerar um título de valor mobiliário, mas o processo em si não é um título de Isso. valor mobiliário. O título de valor mobiliário são ações, bônus de subscrição, BDRs, são FIIs, fundos imobiliários, são os ETFs, são fundos de investimentos, o FI, são debêntures, são notas promissórias, são CRI, são CRA, são outros, tá? Inclusive títulos públicos federais, tá? Mas o que é um título de valor mobiliário? Um título de valor mobiliário é um objeto financeiro, um ativo negociado no mercado, ao qual você pode facilmente transportar de uma instituição para outra, levar de um lugar para o outro. Ou seja, diferente dos títulos de valores imobiliários, que são os imóveis, apartamentos, casas, esses você não consegue mudar de país, mudar de bairro e levar contigo. Ou tu vende, ou tu deixa. Já os imobiliários, você quiser trabalhar com qualquer corretora, você assina um termo de transferência de custódia, que é chamado de STVM, e você transfere a sua custódia para onde você quiser. Tá? É o STVM. Tá? Última, vamos falar pouco dela, mas é importante, principalmente quem vai fazer certificação, SUSEP, Superintendência de Seguros Privados. O que que a SUSEP fiscaliza? Vai atuar no mercado de previdência aberta. Então, ela vai atuar junto, né, fiscalizando e autorizando o funcionamento das entidades, né, abertas de previdência complementar. Quem são as mais conhecidas? PGBL e Brasil VGBL são os dois. Hã? Prev. É. Brasil Prev é uma. Brasil Prev. Brasil Prev, que são os agentes lá privados, né? Os públicos é por outro, é a Previ, tá? Mas quando a gente fala aqui mais. Para a certificação é mais focado em PGBL e VGBL. Plano gerador de benefício livre, vida gerador de benefício livre. Não só isso, a SUSEP também fiscaliza empresas de capitalização, que emitem títulos de capitalização, que emitem seguros, né, que emitem, né, consórcio, né? Então, essas são as turmas que a SUSEP também administra, né? E a SUSEP responde para um órgão que tem um poder equivalente ao do Conselho Monetário Nacional, que é o Conselho Nacional de Seguros Privados, que é um órgão regulador, tá? Então, essa aqui são os principais, né? Tá faltando um que é a Previc, mas a gente não vai detalhar a Previc aqui, até porque a gente não pode comprar produto de Previc, tá? Vamos nós aqui, Conselho Monetário Nacional. Vamos conversar um pouquinho sobre esse órgão, né? Poucas pessoas sabem da importância desse órgão e poucas pessoas sabem do poder, né, de atuação que ele tem. O Conselho Monetário Nacional, ele é um órgão estritamente, ele é um órgão que vai apenas normatizar o mercado, dizer como é que o mercado tem que funcionar, dizer como é que o Banco Central vai trabalhar e dizer como é que vai ser funcionado o mercado de capitais. O Conselho Monetário Nacional é formado por várias pessoas. Vocês pegarem a lei 4595 e pegar as medidas, como é que a gente faz as alterações que houve nessa lei em relação ao Conselho Monetário Nacional, vocês vão ver que várias pessoas fazem parte. Mas existem duas pessoas que são chefes, são cargos-chefes desse Conselho Monetário Nacional. Uma é o ministro da Economia e o outro é o presidente do Banco Central. Esses caras se reúnem uma vez por mês. E, como premissa, eles vão olhar todo o sistema financeiro, olhar toda a economia e, principalmente, traçar as metas para o controle da inflação, tá? Então, a Copom, me... Oi? no Copom. Não, o Copom é outra coisa. O Copom é do Banco Central. Nesse momento, estou falando do Conselho Monetário Nacional. O Copom, ele é mais o executor e o definidor da meta, mas quem faz a metodologia e quem estipula o IPCA como índice oficial de inflação do Brasil é o Conselho Monetário Nacional. Então, o Conselho Monetário Nacional vai definir o objetivo, né, do IPCA, vai definir lá a meta do IPCA, ele vai focar na questão do e zelar pelas instituições financeiras, né? Ele vai emitir normativos para controle interno de instituições, para que as instituições financeiras tenham controle mínimos, né, de software, segurança e outras coisas mais para proteger o seu cliente, tá? E o seu principal parceiro vai ser o Banco Central do Brasil. Banco Central não, desculpa, o Bacen. Banco Central do Brasil. Desculpa, eu estava confundindo com o Banco do Brasil. Banco Central do Brasil vai ser seu principal parceiro.
Então, basicamente, funciona assim. O Conselho Monetário Nacional, ele vai normatizar a política cambial. Ele vai dizer como é que tem que ser retabelado o câmbio do Brasil, como é que vai ser feita da onde vêm as reservas que compõem o câmbio brasileiro, mas, de fato, quem vai executar isso é o Banco Central, que a gente vai ver lá em política monetária. O Banco Central negociando contratos, o Banco Central negociando dólar spot, dólar swap, o Banco Central negociando e intervindo no mercado. O Conselho Monetário Nacional, ele também vai regular toda a espécie de crédito no Brasil, ele vai dizer como é que as instituições financeiras vão trabalhar com as espécies de crédito. Ela vai dizer como é que essas instituições financeiras vão ter que exigir garantias, né, e etc. E quem vai fiscalizar in loco, né, ver se as instituições financeiras estão se adequando aos dizeres do Conselho Monetário Nacional é o Bacen, né? A gente vai ver lá o Conselho Monetário Nacional, ele falando em aspectos de política fiscal e o Banco Central também controlando alguns aspectos de política fiscal. Então, ele é um órgão muito importante porque ele, como se fosse o delegador, ele vai delegar as várias funções e a ideia é zelar por toda a nossa economia e pelas nossas instituições, tá? Então, vamos dizer assim, é uma orquestra, né? A gente tem aqui o regente, né? E quando a gente fala ainda de Conselho Monetário Nacional, olha só, essa era a composição antiga, tá? Isso não é mais real hoje, tá? Isso é só que eu deixei aqui uma questão. Até um ano antes do atual presidente assumir, tá? Então, nós temos aqui, tínhamos o ministro da Fazenda, o ministro do Planejamento e o presidente do Banco Central. O que que houve de alteração? Sai o ministro da Fazenda, sai o ministro do Planejamento, e agora a gente tem o Ministério da Economia com o Ministro da Economia e mais o presidente do Banco Central formando, né, o nosso Conselho Monetário Nacional. O presidente do Banco Central também é um cargo indicativo, né, e ele também é um cargo que vai ser sabatinado pelo Congresso Nacional, né, para saber o nível de conhecimento desse presidente. E também é um cargo, vamos dizer assim, que tem status de ministro. Tá? Então, é bem... É interessante. Hoje à noite, se não me engano, vai ter uma reportagem, acho que na TV Cultura, não me lembro, sobre, vai ser um comentário sobre a economia do ex-presidente do Banco Central, e ele não vai rasgar umas pérolas lá hoje, eu acho que isso deve afetar o mercado amanhã. Eu só não me lembro mais a fonte, eu estava lendo da Guarinha, acho que por volta de uma hora, meio-dia. Pois eu vou ver se eu acho para mandar para vocês. Vai rolar agora no YouTube. Vamos lá. Conselho Monetário Nacional, uma de suas funções, adaptar o volume dos meios de pagamento às reais necessidades da economia nacional e seu processo de desenvolvimento. Então, olha só, o Conselho Monetário Nacional, ele vai estar preocupado em determinar a quantidade mínima de moeda em circulação. Senhores, vamos pensar um pouquinho como investidores. Se eu tenho muita moeda em circulação no mercado, o que acontece dentro desse mercado? Gera inflação. Gera inflação. Se eu tenho muita moeda nesse mercado, gera inflação e, consequentemente, a desvalorização dessa moeda. E aí, o consumidor, com inflação elevada, ele passa a perder o poder de compra. Ou seja, se você gastava R$100 para comprar determinados produtos, quando você for comprar, não é mais 100, é 150, e por aí vai. Então, o Conselho Monetário Nacional se preocupa com isso, então ele vai se preocupar aqui em organizar o sistema de pagamento de numerário, né, que são as clearing houses, então a gente tem várias, né, e uma das coisas que a gente teve revolucionário agora sobre o sistema de pagamento foi o PIX, tá, que vai já ser cobrado da gente, tá, tanto com imposto como em tarifa bancária, tá. Não fiquem muito felizes por estar fazendo de graça, não, a transferência, porque vai ser tudo cobrado, tá. De graça era só para a gente se cadastrar, entendeu? Aí depois que os trouxas se cadastraram, aí agora vai ser cobrado, igual como é cobrado o DocTed, tá? Bem, Paulo, deixa eu te perguntar uma coisa. Como é que a moeda americana não desvaloriza depois do Biden ter injetado aí esses trilhões aí de... Porque os Estados Unidos têm dívidas, tá? Os Treasury Bonds de 10 anos dos Estados Unidos, que são os títulos públicos deles negociados para 10 anos, eles estão com alta na curva dos juros. Ou seja, os Estados Unidos vai pagar uma taxa de juros muito maior daqui a 10 anos do que está pagando hoje. E com isso, a moeda americana se desvaloriza. Né?
E a gente tem uma outra situação também, né? Dívida interna, né? A dívida interna dos Estados Unidos, com esse negócio de pandemia, mas não só dele, de todos os países, subiu demais com esses pacotes fiscais que ele está colocando na economia. Quantos pacotes foram lançados a questão dos livros? Tayana está perguntando aqui, Vicente, onde eu consigo o livro? Quero saber. Eu sei que está lá na intranet do Idaan lá. Oi, Paulo. Eu acabei de olhar lá na plataforma de AD, não está lá, não. Depois me manda ele no WhatsApp que eu subo. Já vou mandar agora, logo, depois eu não mando, não. Manda que eu subo lá. Mandar é tudo que eu tenho aqui. Manda pelo WhatsApp que eu subo aí. Eu vou mandar para ti mesmo, já é. Porque aí eu já mando tudo. E aí, quando ele chegar lá em... Como é que é o nome do negócio? Lá em... Meu Deus, a minha memória tá falha. Depois que eu peguei Covid, o negócio ficou difícil. Quando chegar lá na análise gráfica, eles já estão bem da vida. Deixa eu ver aqui. Top análise, conteúdo extra, pessoal. Derivativos, mercado de capitais. Deixa eu ver aqui. Olha, eu não vou falar de Forex, não, mas quem alguém quiser Forex, eu vou mandar para o Vicente, vocês pegam lá, tá? Mas tá em inglês, vou logo avisando. Paulo, você já trabalhava com mercado financeiro ou você já tinha outra profissão e resolveu... Não, só fui mercado financeiro a vida toda. Ah, tá. E hoje eu presto assessoria de investimento para a gente a 300, agora 297 clientes, né? É porque o número da Fine está subindo todo dia, eu não sei quantas pessoas eu tenho. Todo dia entra gente. Eu mandei uns de Forex só para nível de conhecimento, para quem gosta de operar, mas eu mandei top CVM de investimento, top derivativos e top mercado de capitais. Esses três livros dá para estudar até o CEA e Ancor. Para CNPI, eu apresento um outro na aula de amanhã. Está até aqui em casa, só que eu vou ter que levantar para ver. Deixa eu ver quem mais está falando aqui. Envie, por favor. Sim, senhora. Vou mandar até aqui, porque quando mulher pede assim, mano, é pra gente apanhar. Deixa eu ver aqui. Cadê? Você sente, não, cadê? Eu vou mandar no grupo do WhatsApp já, pessoal, e coloco na plataforma também, Paulo. Pode ficar tranquilo. Beleza, então... Já tá aqui, já. Só esse, vai mandar mais algum. Olha isso. Envie isso. Ixi, a mulher tá com raiva do outro lado. Olha, Vicente, deixou uma mulher com raiva de mim aí. Já? Já. Eu mal comecei, já tem uma com ódio de mim. Ela não viu nem a prova ainda. Deixa para ter ódio de mim depois. Fazer essa certificação, precisa trabalhar no mercado financeiro algum tempo? Não. Tu pode fazer a qualquer momento. Como eu falei para o colega lá, mercado financeiro, qualquer um de vocês podem trabalhar. Né? Até lá na Finance eu estou contratando sócios para entrar. Mas aí, o que acontece? A dificuldade do mercado financeiro é que você é autônomo, né? Entendi. E aí o que acontece? Você vai ganhar por produção. Então é uma coisa que ninguém conta para ti, né? Então, para você montar uma carteira, não é fácil. Tá? Então, atrás de clientes, né? Você tem que entrar de cliente. Vou te ser bem sincero. Se tu tiver um esquema de investimento com 5 milhões de reais ou menos do que isso, desiste. Porque só de taxa e imposto que tu vai pagar, não vale a pena, não. Então, e aí tu olha para mim e diz, porra, mas 5 milhões é dinheiro. É, mas para ti que vai trabalhar, não é. Entendi. É porque aí vai tirar o teu rendimento daí, né? E aí tu pensa pelo outro lado. Todo investidor teu vai investir em renda variável, vai investir em risco. Entendeu? Entendi. Por exemplo, eu tenho investidor que é 100% renda fixa. Então, para esse investidor que é 100% renda fixa, eu não vou interferir no apetite de risco dele. Até porque você tem que obedecer a norma. A CVM diz que você tem que recomendar os produtos de acordo com o perfil de investimento. Né? Então, tem que respeitar. Tá? Se é conservador, conservador. Se é moderado, é moderado. Se é agressivo, é agressivo. Se é arrojado, é arrojado. Você não pode oferecer nada fora. Né? Então, você fica muito amarrado à legislação. Você que é profissional do mercado. Né? E quando tu tá aí de investidor, tá de boa. Tu pode fazer o que tu quiser. Quando tu passa pro lado daqui, não é bem assim, não. Tá?
Tu tem que gastar com sistemas de segurança de informação, tu tem que gastar com qual é o nome daquele negócio? Com sistema de gravação. Porque, por exemplo, um investidor teu vai te dar uma ordem. E essa ordem tem que vir por onde? Tem que vir por e-mail ou tem que vir pelo telefone? Tu tem que pagar por esse sistema de informação também, né? Aí começa a comer o lucro, né? É, tudo é custo, mano. Tudo, ainda tem a CVM, vai pagar a taxa da CVM, tanto a pessoa física quanto da jurídica, se tu for o dono. Aí complica. E quanto mais certificação tu tirar, mais tu paga. Pois é, mas no início de qualquer profissão é difícil, né, professor? A gente não pode perder mas... Bota na ponta do lápis aí quanto é que tu vai gastar por mês pra girar um escritório desse. Aí tu vai ver. Porque teu cliente não vai querer ir contigo na tua casa, pode ter certeza. Tu vai ter que ter uma sala no mínimo alugada. Quanto é que é um aluguel de uma sala assim, bem localizada aqui em Manaus? Pelo menos uma Djalma Batista, ali no Aleixo, ali no V8. 2.500, 5 mil, dependendo do tamanho. Então, tudo isso tem que botar no lápis. Internet, o cara vai querer operar contigo. Por exemplo, eu tenho dois links de internet lá na Finance. Pago uma nota pelos dois. Um link de internet de 10 megas, para não cair, é R$2.000, pô. Vai pensando, vai. Vai botar uma net não, Júlio. Que... Ele vai botando logo os panos quentes em cima de todo mundo. Então, tu quer isso que tu quer? Olha aí, ó. É porque o pessoal acha que é muito fácil. É tão fácil assim, não. Mas é legal. Eu abri uma lida aí. Tem um monte de livro aqui. Foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 livros. Sendo um aqui. Então, quando a gente fala do Conselho Monetário Nacional, essa ideia dos sistemas ele prioriza. E ele vai delegar ao Banco Central essa função de manutenção. Então, ele normalmente, o Conselho Monetário Nacional implementa e pede para o Banco Central continuar a manutenção, né? O Bacen, o que ele faz aqui também dentro desse volume de adaptar, né, meios de pagamento? Ele faz o controle da moeda. Aí sim, nós vamos estar dentro de política monetária, né? Aí a gente tem aí, dentro do Banco Central, a gente vai ter um órgão que a gente vai conversar daqui a pouco, mais tarde, chamado Copom, que o colega falou lá, né? Esse órgão é um órgão do Banco Central, tá? É um comitê de política monetária, onde eu vou ter a presença do presidente do Banco Central, e um diretor de cada área responsável, né, técnico pela sua área, que vai apresentar. Nós tivemos uma reunião do Copom semana passada, onde o Copom aumentou a taxa de juros de 2, foi para 2,75, né? Aumentou aí a taxa de juros e há uma análise do mercado que há uma tendência de até final do ano essa taxa chegar a 5%. Aí que vocês vão ver a bolsa para baixo. Ou então ficar bem volátil. Porque começa a aumentar a renda fixa, o pessoal começa a sair da renda variável, entendeu? Porque tem gente que está na renda variável só a passeio, só a turismo, tá? Ele não vive disso. Tá? Tranquilo, senhores? Beleza. Então, a gente vem aqui, vamos lá. Outra coisa, ele é o regulador, outras funções que ele faz. Ele regula o valor interno da moeda, para tanto prevenindo ou corrigindo surtos inflacionários e deflacionários de origem interna e externa. Senhores, tudo que eu estou falando para vocês é artigo da lei 4595. Se você pegar isso aqui, der Ctrl-C, Ctrl-V e jogar lá no Google, é igualzinho, tá? Tá lá, na lei. O que, que seria esse valor interno da moeda? Quem é a moeda interna que o Brasil tem? O real, né? Então, o Comitê de Política Monetária, ele vai justamente pensar no seguinte. Quanto está a nossa inflação? Quanto o poder de compra o consumidor tem? Então, ele vai tentar utilizar do conhecimento dos técnicos que ele tem no governo e principalmente do Banco Central para tentar equilibrar essa nossa inflação. Então, o que, que a gente viu essa semana? O Conselho Monetário Nacional reuniu em janeiro, reuniu em fevereiro, né? Reuniu, não sei se teve a reunião de março,
mas ele se reúne uma vez por mês, e a gente teve o Copom agora aumentando a taxa de juros, né? Com certeza o Conselho Monetário Nacional foi conversando com vários técnicos da Receita, né, do Tesouro, de outros lugares, para que eles encontrassem uma luz no final do túnel. Qual é a ideia agora? A gente abaixa a taxa ou aumenta a taxa? E aí, ele, dentro do know-how de conhecimento deles, eles acharam que agora é o melhor momento para aumentar a taxa. Tá? A gente tem para segurar a inflação. Para segurar a inflação que está subindo. Né? A gente tem um problema. Essa inflação que está subindo não é uma inflação porque o PIB está subindo. Lockdown. O pessoal está ganhando bem, está consumindo bem. Na realidade, é uma inflação porque a gente teve uma pandemia. Muitas empresas ficaram fechadas. Muitos produtos deixaram de ser produzidos, que foi um erro. Tá? E agora você tem uma inflação muito grande, mas essa inflação é porque está faltando, tem produtos escassos no mercado. E você sabe que quando a gente tem a demanda menor do que a oferta, vai ter um ajuste de preço. Né? Se a tua oferta é menor do que a demanda, vai subir o preço das coisas. E é o que a gente está vendo. Carne subindo, arroz subindo, feijão subindo, e por aí vai subindo. Outras coisas vão subir mais? Sim, carro. Por exemplo, carro vai subir, porque nós temos aí a questão dos minérios, que também estão deixando de ser produzidos, principalmente o aço. Então, a gente vai ter uma reajuste. Então, assim, por um lado, você pensa de forma econômica. Lockdown funciona? Não. Lado da saúde, protege? Também não. Não sei, porque eu estava todo enclausurado aqui em casa. Bastou eu sair, e olha que eu tomo conta das medidas de proteção, peguei Covid. O Vicente viu aí, eu fiquei internado em agosto, setembro, saí em outubro. Quase 3 meses aí. Foram 2 meses. É ineficaz, professor, é ineficaz. Então... Vacina salva? Alivia. Vacina ainda é o melhor meio de proteção. Então, uma coisa que vocês têm que ficar aí de olho, vocês que são investidores. Quanto mais população, quanto mais gente aqui no Brasil for vacinada, vai ser melhor para a gente, porque as empresas vão continuar mais tempo aberto, vai gerar mais emprego, vai gerar mais renda, vai ter mais gente circulando, e para quem investe na bolsa, opera em índice, aí vai ter uma consequência melhor. E o dólar vai cair, né? A tendência do dólar é cair se isso acontecer. Por que que o dólar está tão alto? Né? O dólar está tão alto, como eu falei para vocês, quanto é o percentual de pessoas que investem na bolsa? De 2% a 3%. Quem são os outros 97%, 98% que compram lá os contratos futuros em dólar, índice, investem em ações? São investidores estrangeiros. O brasileiro não manda na bolsa dele. Quem manda são os estrangeiros, são os especuladores. Então, se tudo vai bem aqui dentro do Brasil, eles trazem dinheiro. Se tudo for ruim, eles levam. É o que está acontecendo agora. Né? Então, vocês têm que olhar muito bem, antes de operar, aquele relatório da B3, que tem defasagem de um dia, sobre a entrada e saída de investidores estrangeiros. O brasileiro nem liga, porque é muito pouco. Tá? Então, o Conselho Monetário Nacional, aqui nesse valor interno da moeda, ele vai regulamentar aqui a meta da inflação, tá? O IPCA. Ele vai visar políticas que visam... Como é que eu atraio investidor internacional para o Brasil? Aumenta a taxa de juros ou diminui a taxa de juros? E aí, senhores? O que é? Para eu atrair investidores internacionais, falando do prisma da renda fixa, eu aumento a taxa de juros ou reduzo a taxa de juros? Renda fixa, a taxa de juros tem que ser alta, né? Tem que aumentar. Só que aí você aumenta o que lá na frente? Custo país. Você vai aumentar o custo fiscal, tem que pagar mais, né? Então, para atrair investidores, é isso. Outra forma de atrair investidores seria como? Crescer o PIB, para eles entenderem que as empresas que estão instaladas aqui no Brasil estão dando resultado. E aí eles já investem na bolsa, compram ações. Certo? Beleza. Então, lá, Banco Central, né, ele tem um controle da inflação e do câmbio, a gente vai já conversar sobre câmbio, e a ideia dele é o controle da inflação. Controle da inflação, missão dele, através do Copom. Lá, ele define a taxa, a Selic meta, que vai atender as expectativas do Conselho Monetário Nacional a respeito de inflação. Tranquilo?
E aí eu tenho como regular o valor externo da moeda. O que é o valor externo? Eu penso de externo, eu falo de dólar, né? É, o dólar é a moeda padronizada no mercado internacional para todos os tipos de contrato. Então, a gente tem que estudar o dólar, tá? Então, quando a gente fala do Conselho Monetário Nacional, a ideia aqui é ele vai regular o valor externo da moeda, né? E o equilíbrio da balança de pagamentos do país, tá? Como é que é formada a balança de pagamentos de um país, né? Balança de pagamentos é formada por transações correntes mais capital. Fernanda, você está acordada aí, Fernanda? Dormiu. Oi, estou aqui. Você que foi minha aluna de CPA 20, lá no módulo 3, noção de economia e finanças, você viu isso aqui, né? Balança de pagamentos, né? Sim. Transações correntes ou conta corrente mais contas capitais. Você ainda lembra o que significa isso? Não, lembro não. Tá, então vamos lá. Balança de pagamentos, o que é, gente? Transações correntes são o recurso que entra e sai do Brasil através de balança comercial, através de conta de serviços. A conta de serviços aqui do Brasil ela pode ser utilizada para fazer operações com prestação de serviço no mercado internacional e dentro do Brasil, e também para pagamento de royalties de empresas sociais ou também para pagamento do título da dívida pública. E a gente tem uma conta também dentro das transferências correntes que chama-se transferência unilateral, que é uma conta onde há onde saem as remessas de recursos entre pessoas físicas, residentes no Brasil e não residentes. Tá? Então, essas são as transações correntes. E desse lado daqui, eu tenho a conta capital. A conta capital são empréstimos, investimentos que a pessoa pode trazer para o Brasil e levar para fora. Tá? Essas são as ideias. O que tem acontecido muito no Brasil? Vocês acham que tem muito dinheiro entrando? Por exemplo, nem o brasileiro acredita no Brasil. O brasileiro vai investir em quê? Bitcoins. Vai investir em quê? Forex. Né? E aonde é que fica esse dinheiro? Lá fora. Não fica aqui dentro. E aí, o que acontece? Você, né? Você está levando dinheiro para fora. Quando você leva dinheiro para fora, é dólares que se vão, né? Além dos investidores internacionais tirando também. Tá? Ouro dá para investir aqui no Brasil, Francisco. Tem desculpa, não. Aí, o que acontece? Você leva, os investidores estrangeiros também levam quando estão com receio do país, né? E, com isso, quanto mais dólares saem do país, mais caro se torna a moeda interna. Quem é a moeda interna? Real. O real vai se tornar desvalorizado em relação ao dólar. Por isso que o dólar ele começa a aumentar. Quanto mais fuga de capital, mais caro é o dólar em relação ao real. Se essa como balança... É que tá a nossa reserva? Oi? Como é que tá a nossa reserva de dólar? Nossa o quê? Nossa reserva de dólar. É 333 bilhões, uma coisa assim. E mas se... não pode fazer nada com relação a essa reserva para controlar mano, se o dólar? Se for gastar a reserva toda, acaba, né, mano? Da onde tudo se tira, não se coloca, acaba, né? Uhum. Recentemente ele fez um trader, né? Aí... Recentemente, não. Todo dia o Banco Central entra lançando 16 mil PAP. Se não me engano, são 16. Calma aí, deixa eu pegar essa informação direito aqui. Calma aí, deixa eu consultar o sistema aqui. Te dar uma informação precisa. São 16 mil contratos, aí acho que é 800 milhões de dólares que ele joga por dia. 800 milhões de dólares. Só que os estrangeiros têm mais dinheiro do que o Banco Central, tá? Entendi. O Banco Central tem que comprar mais dólar, então, para poder fortalecer o real. Como foi feito no início do Banco Real? O Brasil tem que crescer, meu filho. O Brasil tem que parar de comprar. O Brasil tem que investir em empreendedorismo, tem que abrir empresas. Os brasileiros têm que aprender a investir. Aí, sim, o Brasil não precisa mais se preocupar com dólar. Não sei. Porque no início do plano real foi assim, né? Fernando Henrique. Foi a maior enganação da face da Terra. Meu. Depois o pessoal pagou o preço daquele dólar de um para um. É, ele teve que abrir o câmbio, porque senão não ia aguentar o câmbio fixo.
Dema, foi tanta notícia hoje. Foi 16 mil contratos de swap. Receita Federal tem arrecadação bilionária de 307 bilhões de reais. Eu não sei para onde vai esse dinheiro todo, mas foi. Foi. Caraca, foi de colado. Informação. Deixa eu ver aqui. BTG, Bolsonaro, BTG, Bolsonaro, Bovespa, teleconferência, Copel, Safra, Marfrig, Ela, CDC, Anvisa, Bolsonaro, Anvisa, Bolsonaro, Anvisa, deixa eu ver aqui. Controle, deixa eu ver aqui. Swap. Foi 16 mil contratos de swap, 800 milhões de reais, e foi às 11h30. Horas da manhã, horário de Brasília. Todo dia ele está jogando 800 milhões de reais. 800 milhões de dólares, desculpa. 800 milhões de dólares para conter essa alta do nosso dólar, tá? Tranquilo? Entendi. Aí a gente tem aqui, né, o Conselho Monetário Nacional, ele vai estabelecer aqui no dólar a questões de limite de operações, tá? E ele vai determinar as diretrizes da política cambial. Então, o Banco Central vai trabalhar sobre uma diretriz, né? Ou seja, ele vai ser o guardião das reservas internacionais de dólar no Brasil, e ele trabalha com um regime de câmbio que a gente conhece como câmbio flutuante fujo. É um regime onde a moeda ela pode flutuar até um determinado patamar, e depois, né, desse patamar, o Banco Central ele vai ser obrigado a intervir no mercado. Tá? Então, esse é o tipo de câmbio que a gente faz, tá? Flutuante fujo. Ele tem um pedaço em que ele vai ser livre e um pedaço que pode haver uma intervenção do órgão do Banco Central, do órgão executivo. Então, aqui, ele vai orientar a aplicação de recursos das instituições financeiras, né? Quando ele orienta, é basicamente em títulos públicos federais, a gente vai conhecer lá um negócio chamado Open Market, onde o Banco Central faz um leilão com os dealers, são as 14 principais instituições do Brasil, e esses dealers vão comprar títulos públicos federais que vão ser custodiados no Selic. Ele pode propiciar o aperfeiçoamento das instituições financeiras, né? A gente viu vários aperfeiçoamentos das instituições financeiras, os mais conhecidos a gente conhece como Basileia, né? Vocês já devem ter ouvido falar, Basileia, que tem a questão do tripé do crédito, que fala sobre as instituições financeiras terem colchões de reserva, né, para eventuais crises financeiras. Basileia ganhou mais conceito depois da crise de 2008, né? Teve lá aquela bolha americana, né? A questão dos contratos imobiliários, zelar pela liquidez e a solvência das instituições financeiras. Então, o Conselho Monetário Nacional vai criar mecanismos, né, para esse tipo de controle, mas quem basicamente vai monitorar isso é o Banco Central. O Banco Central ele monitora as reservas das instituições financeiras através de um sistema chamado ESTR, Sistema de Transferência de Reservas do Banco Central, aonde ele vê em full time lá as características das instituições. E coordenar, né, é por ser o coordenador das políticas monetárias, crediticia orçamentária, dívida pública interna e externa do Brasil. Tá? Essa é a principal característica dele, sendo o principal braço dele esse carinha aqui chamado Bacen, Banco Central do Brasil. Tá? E quando a gente fala do Banco Central, a gente vai ver que ele vai atuar não só com moeda, ele tem uma série de coisas que esse Banco Central pode atuar. Quando a gente fala dele, as suas principais primícias está aqui, é emitir papel moeda. Então, quando a gente fala do Banco Central, ele emite papel moeda e ele tem um braço direito muito forte nesse caso, que é o Banco do Brasil. O que o Banco do Brasil faz? O Banco do Brasil recolhe um numerário já depreciado do sistema financeiro, repassa para o Banco Central destrói essa moeda e bota dinheiro novo através do Banco do Brasil, e o Banco do Brasil repassa para os outros bancos. Tá? Então, essa seria a principal colocação. Né? Ele é executor dos serviços de meio circulante, ou seja, ele vai fiscalizar todas as clearing houses, câmaras de compensação, né? As mais famosas câmaras de compensação que a gente tem é a Selic. Tá? A gente tem a CBLC, que é a Câmara Brasileira de Liquidação e Custódia, que fica dentro da B3, que era a B3 hoje.
Tinha a Cetip, que a Cetip foi comprada pela B3 e agora é B3. Então, basicamente, hoje o mercado tem duas claves, né? A Selic para registrar títulos públicos com operações entre instituições financeiras e a B3 que registra tudo o resto, né? E operações com pessoas físicas, tá? O Banco Central também vai determinar isso aqui, o recolhimento do depósito compulsório, né? A ideia desse recolhimento do depósito compulsório é retirar do mercado aquele excesso de juros que os bancos cobram através, né, da remuneração, que eu cobro não, que eles fornecem ao investidor através da remuneração do depósito à vista, prazo e poupança, né? Então, para evitar o efeito multiplicador da moeda, né, a moeda que é jogada no banco, elas ficarem se multiplicando infinitamente através dos juros, o banco recolhe um percentual do depósito compulsório. Esse depósito compulsório, na lei, já foi 60%. Então, tudo que o banco gerava de receita, né, em cima dos depósitos compulsórios, esse depósito à vista, prazo e poupança, o Banco Central ia lá e comia 60%. Acho que foi ano passado, 2008, foi 2018, foi 2019, não me lembro mais a data, o Banco Central reduziu para 30%. Né? Mas aí o Banco Central tem outros meios também de tirar receita dos bancos. Então, esse é um meio que ele tirar receita. Outra coisa que o Banco Central vai fazer, ele vai realizar operações de redesconto. Tá? O que seriam essas operações de redesconto, que também são chamadas de empréstimo de liquidez? O Banco Central, ele é o banco dos bancos. Então, os bancos, se eles precisarem de recursos, eles podem pedir dinheiro emprestado do Banco Central. Então, eles pegam dinheiro emprestado do Banco Central e emprestam mais caro para a gente. Essa é a lógica. Tá? Então, você observa o seguinte. Você pega a taxa básica de juros. Quanto é que está a taxa básica de juros hoje, a Selic? 2,75? 2,75. Mas se tu for lá no banco, tu consegue um empréstimo que pague, porque tu tenha que pagar 2,75% ao ano? Acho que não. Faz tempo não. Tu vai ter o cheque especial lá, que é um dos mais caros, é em torno de 10% a 15% ao mês. Tu vai ter lá o cartão de crédito, dependendo da instituição financeira que tu for, tu vai pagar de 10% até 15%, 14% ao mês. Pois tá? É. Pois é, aí no ano dá 300%, 300 e poucos por cento, né? Aí tu vai ter lá um empréstimo pessoal, tu vai pegar no banco, às vezes tu paga 2% ao mês, mas 2% ao mês transformado no ano dá 26,82%. E aí você me pergunta assim, Paulo, mas a taxa de juros está 2,75%. Se a taxa Selic é a taxa que baliza todas as operações de mercado, que é a taxa que você tem lá, com taxa mãe, a taxa que todas as instituições podem seguir, por que as taxas de empréstimo dos bancos são mais altas do que a Selic? Já se perguntaram isso? Né? Inadimplência. Ou seja, você tem aí uma carteira muito alta de inadimplência. Nós, anos atrás, nós tivemos um governo que deu tudo para o povo. Né? O pessoal podia financiar carro 80 meses, 120 meses, viajar não sei quanto, mas aí não deu uma coisa principal para o povo, que foi a educação. Né? Até hoje nenhum deu. Por quê? As pessoas precisam de ter educação financeira. É bom ter empréstimo? Excelente se você tiver uma mentalidade, né, de financeira. Tá? Quando você não tem, você acha muito fácil pegar dinheiro e se endividar. E com isso, as famílias foram se endividando, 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 endividando. 80 meses, meu amigo, é muito tempo. 120 meses é muito tempo. Então, você vai ver as pessoas vão perdendo seus empregos, não vão estudando, vão por aí, e aí acaba aumentando a inadimplência. E quem paga pela essa inadimplência são as pessoas que têm o rating nas instituições financeiras bom. São as pessoas que são consideradas boas pagadoras. Então, a gente paga pelas pessoas boas e pelas pessoas más. É tipo luz. Você que paga a sua conta de luz, você paga pela sua luz e pelos gatos da rua todinha. Porque o pessoal que não paga o gato, a concessionária não está nem aí, ela não vai lá cortar, ela vai distribuir o custo para todo mundo que paga, entendeu? Se você não denuncia, você paga por eles. E assim vice-versa. Assim é a internet, assim é o telefone, assim por aí vai, entendeu? Então, Cristiano, cadastro preventivo serve para alguma coisa? Minha opinião, não. Só para te encher de esperança, aquele cara que está doido por um crédito, no final ele vai receber um não bem grande. Então, assim, então não tem como baixar os juros. E outra, a carga tributária, ninguém fala,
Mas a carga tributária de uma instituição financeira é muito alta, além da instituição financeira pagar PIS, COFINS, ISS, INSS. Ela paga o INSS do funcionário e ainda paga 20% a mais em sobre a folha, ou 30%, dependendo da folha, não me lembro muito bem esse cálculo do INSS. A instituição financeira ainda vai ser, ainda vai, se ela pegar dinheiro do Banco Central, ela paga a taxa, o Banco Central ainda desconta dela o redesconto, o depósito compulsório, né? E ela ainda vai pagar algumas outras coisas. Então, basicamente, os bancos eles pagam muita coisa em relação para o governo. Então, por isso que as coisas continuam caras, entendeu? E o governo não alivia para eles. Quem estava na Bolsa ano passado viu que as ações de banco caíram. O que, que aconteceu? Aumentaram os impostos para os bancos, né? Sobre, se não me engano, sobre os dividendos, uma coisa assim. E há um projeto de lei aí que estão querendo tributar os dividendos para quem for pessoa física, né, que investe na Bolsa, recebe dividendos, ainda vai pagar imposto sobre isso. Aí, quando isso aí soou ano passado, a Bolsa caiu, né, além da Covid, né? Ou seja, o nosso país não precisa mais de imposto, nosso país não precisa parar de roubar, não precisa parar de roubar, porque tem dinheiro demais. Uma Receita Federal que capta 373 bilhões de reais no ano e que mais de 90% disso aí é só utilizar para pagar salário, aí é sacanagem. Entendeu? Então o Banco Central não reduz os bancos eles não reduzem suas taxas por causa desses custos. Tá? Então, quando a gente fala de redesconto aqui, o Banco Central ele atua como gestor do sistema financeiro. Tá? Atuando como gestor do sistema financeiro, ele vai fornecer crédito para essas instituições. Né? Normalmente, a taxa é a Selic. Tá? Eles vão repassar esse crédito para a gente. Então, momentos em que a taxa baixa, é bom para os bancos, que eles pegam dinheiro, né, barato, e depois eles vão vender mais caro para os investidores, tá? Para os tomadores, desculpa, tá? A gente tem uma outra situação aqui, né? O Banco Central exerce o controle sobre o crédito de todas as suas formas, né? Então, aqui eu botei algumas operações de crédito que são comuns aqui, né? Então, CCB, né? Se alguém for pegar um empréstimo pessoal, alguém for financiar um imóvel, você vai ter a CCI, tem a CPR, todas aquelas cláusulas que estão no contrato lá desses modelos de empréstimo, você vai ter que entrar, você tem uma norma do Banco Central que vai estabelecer cada um daqueles parâmetros, tá? E existe até norma do Banco Central que diz que não pode ter letra miúda no meio do contrato. Existe norma do Banco Central que diz que o cara não pode fazer venda casada contigo, né? Essa semana eu conheci uma pessoa de um determinado banco que ela só ia liberar o crédito para o cara se o cara fizesse com ele um título de capitalização. Esse cara colocou isso no Instagram, toda a conversa, e esse rapaz, que era até aluno meu, ele foi demitido do banco. Né? Então, hoje, meu amigo, tanto o consumidor tem que seguir as regras quanto quem está fornecendo. Se não seguir, meu amigo, alguém vai perder. Tá? Alguém vai perder. Tá? Além disso, nós temos aí cheque especial, nós temos aí cartão de crédito, todos esses tipos de operações que a gente faz com o banco, calção de cheque, todas essas coisas são reguladas pelo Banco Central. E o legal, você pode ir lá no site do Banco Central, existe lá serviços ao cidadão, e lá você pode consultar, por exemplo, todas as taxas das instituições financeiras. Você coloca lá, financiamento de veículo, vai aparecer todos os bancos e cooperativas numa listagem, assim você vai ver quem cobra mais. Cartão de crédito, aparecer todos os bancos numa listagem de cooperativas, você vai saber quem cobra mais e quem cobra menos. Empréstimo pessoal, vai aparecer tudo na listagem, você vai saber quem cobra mais e quem cobra menos. Então, o cara que consegue fazer esse tipo de pesquisa, ele consegue ter uma margem de crédito mais barata no mercado. Né? Então, fica aí a dica, Banco Central, serviços ao cidadão. Tá? Cidadão. Beleza. Banco Central do Brasil, Bacen, né? Serviços principais de responsabilidade são, né? Efetuar o controle, né, de capitais estrangeiros, então tudo que entra aqui no Brasil e sai de capital estrangeiro é controlado pelo Banco Central. Exercer a fiscalização nas instituições financeiras previstas, né, e aplicar multas, né, que também são cabíveis, tá? Conceder autorização a instituições financeiras, então tá aqui, senhor, esse aqui é um ponto vital. Se a instituição que você investe não está inscrita no Banco Central, né, como banco, né, aquelas outras que eu citei, inscrita na CVM,
como corretora, distribuidoras, agentes autônomos, fundos de investimento, etc., essa instituição ela opera de forma ilegal no Brasil. Operando de forma ilegal, ela vai pagar multa. Existe um monte de instituições que são ilegais. Todo dia chega aqui e todo dia chega alguém lá no meu escritório chorando. Eu coloquei 1 milhão, o cara desapareceu, não acho ele pelo telefone, eu entro na conta e não sei o quê. Como é que eu faço para resgatar? Aí o cara mostra a conta dele para mim, aí eu olho para a cara dele, olho para a conta, olho para a cara dele, olho para a conta, olho para a cara dele e digo, já foi. Acabou. Como é que eu vou? Acabou. A única coisa que vai acontecer, tu vai fazer um BO. Agora, se tu quer brigar com o cara, tu vai ter que acessar o mercado internacional, vai ter que procurar um advogado em outro país para poder reaver teu dinheiro que foi para lá. Acabou. Entendeu? Então, procure instituições financeiras que operem e sejam reguladas dentro do Brasil. Por exemplo, eu dou um exemplo. Santander. Santander é um banco internacional. Ele é de fora, ele não é daqui. Mas para ele operar de forma regular aqui, o que ele fez? Ele teve que pedir autorização do Banco Central. Tem outros, Citibank, UBS, né? Agora mais na questão JP Morgan, na questão de corretoras, né? Você tem aí outras e outras coisas. Então, sempre que vocês forem investir, consultem o CNPJ da instituição, se está lá. Pega o CPF do assessor de vocês e veja se está na CVM, se vocês investem pela Bolsa. Porque eu já vi corretoras aqui que o cara está operando com alguém que não tem certificação. Então, você não tem credibilidade. Né? Então, se tu jogar meu CPF e jogar o CNPJ da FINS, que é a empresa que eu tenho, está lá na CVM, escrito como agente autônomo de investimento. Tá? Então, vocês têm que consultar isso. Depois, não adianta chorar, não adianta reclamar para a Bolsa, não adianta fazer uma reportagem como teve um agricultor que foi aí, falou na Record, lá no Fantástico, papapá, chorando que ele era day trade, botou 5 mil, depois 10 mil, 20 mil, perdeu e não sei o que, papapá. Aí ele falou Bolsa. Aí quando ele falou Bolsa, subiu minhas duas orelhas. Aí quando eu vi ele mostrando a tela, eu olhei lá no cantinho, aí eu vi que não era Bolsa. Era uma coisa chamada Ikeoptimo. Então, se vocês vão chorar, chorem por lá. Venha chorar aqui dentro. Estabelecer aqui condições para posse e para o exercício de qualquer cargo em instituições financeiras, né, privadas, assim como o exercício de qualquer função de órgãos consultivos fiscais semelhantes segundo as normas que foram expedidas. Falando para o Júlio aqui, que tem interesse em tirar certificações financeiras. Existe um banco aqui, Júlio, chamado Itaú, que é o banco da nossa colega aqui embaixo, a Fernanda, que para mim é um banco que eu gosto, tá? É um banco que eu gosto. Eu tenho os que eu odeio e os que eu gosto. Tá? Então, eu e banco digitais, o que tu fala deles? Odeio todos. Brincadeira. Mas eu não uso banco digital. Primeiro porque não tem caixa eletrônica. Vou atrás de caixa para sacar dinheiro, não tem. Então pronto. Aí, na era da moeda digital, vou usar a caixa. Eu ainda fico com o Jerome Powell. Não tem como você ter total fiscalização e segurança na emissão de moeda digital. Por isso que os países ainda não fizeram. Quando os países fizerem, tiver o real digital, o yuan digital, o yen digital, o dólar digital, aí vai valer a pena investir em moeda digital. Porra, mas os bancos tradicionais estão metendo a mão na gente, pô. Tem que correr para esse fintech mesmo. Mano, eu vou te dizer uma coisa. Existem coisas que você tem que pesar. Pensa assim. Tu consegue resolver tudo a tua vida lá? Por enquanto, sim. Tu consegue pegar um empréstimo, um cartão, é rapidamente ser atendido. Se dá um problema na tua conta, tu liga pro teu gerente, vai. Ou seja, tu pede um extrato, tu não paga mais por isso. Tu faz um pouco tudo que tu quiser, tu faz. Do suporte, né? Por exemplo, se tu tá feliz lá, fica lá. Por exemplo, eu só tive raiva de banco digital. Tem um que eu tenho raiva dele, assim, extremo. E eu te digo uma coisa de seriedade. Eu ainda prefiro ter um banco tradicional, tá? Uma questão de rating, uma questão de segurança e também com uma questão de facilidade. Por exemplo, você pode ter um contato com uma pessoa que pode estar lá dentro resolvendo a tua vida. Tá? É, minha opinião. Cada um tem a sua. Tá? Minha opinião. Né? Mas, assim, o FGC também não é uma garantia de 100% também, né? Tem isso também. Tem que procurar o FGC. O FGC, é? Mas é assim, é minha opinião. Até 250 mil. Tá, mas eu não tem outras formas de tu fugir disso aí. Como eu te falei, eu não invisto em renda fixa. Então, para mim, o FGC pouco importa. Entendeu? Ah,
Então, assim, E também, tem banco digital. Tem, Paulo, e também às vezes acontece de tu já ter um relacionamento, já ter um valor Pois lá é dentro isso que do eu ia falar. banco, e aí tu acaba não pagando várias taxas, ou então, É isso dependendo do que eu ia valor que tu falar. tem dentro do banco, tu acaba não pagando taxas. Então, e aí, eu tenho o banco digital e tenho o banco normal, tradicional. E assim, tem horas que eu me irrito com o tradicional, na lerdeza, na burocracia. Mas tem horas que eu não consigo resolver coisas mais agressivas no banco digital. Então, é muito difícil dizer qual é o melhor. Vai depender do que vai ser usado, como tu vai usar. Porque, Agora, por claro, exemplo. eu não pago uma taxa no banco digital. É um negócio lindo ali. Tem cartão de crédito, tem tudo, e não pago uma taxa. O risco é maior, porque ele pega o teu dinheiro, joga no mercado, né? E ele É, ganha em tá cima do teu operando ali. volume, ele ganha em cima do volume que está parado. Se ele perder lá, depois te quebra, né? Mas é Pronto. assim, cada banco atua, né? Eu prefiro ainda o tradicional, tá? Só não banco público. Nada público eu gosto, tá? Então, nada público. Eu Verdade. odeio Do tudo Brasil, público. Caixa Econômica, nem pensar. Né? Pô, Tudo se público tem eu alguém da detesto. Caixa Econômica aí, desculpa. Olha, a Caixa Econômica me irrita, já me Mas, irritou muito. assim, falando na questão do relacionamento, por exemplo, o Itaú, eu tenho cartão de crédito no Itaú, né? Várias vezes clonaram o meu cartão do Itaú. Sabe quantas vezes eu liguei para o Itaú? Olha, o Itaú, clonaram o meu cartão, o que eu faço agora? Não sei o quê. Nenhuma. O Itaú liga para mim e diz: seu Paulo, a gente viu que fez uma operação aqui fora do seu perfil, nós estamos cancelando essa operação, vamos mandar uma segunda via para você, papapá, papapá, papapá. Aí eu pego, beleza. Teve uma vez que eu fui para São Paulo, eu estava jantando com a minha esposa e o meu cartão estava andando de Uber pela cidade toda, entendeu? Eu estava lá, eu liguei pro suporte do Uber, falei lá com o pessoal. Não, o senhor mesmo, se eu ficar dando cartão para os outros, como é que eu fico dando meu cartão para os outros? Não dou meu cartão para os outros, não dou nem minha senha das coisas para os outros. E aí, o Itaú foi lá, cancelou tudinho. Até, por isso que até hoje eu não uso Uber, mas quando eu viajo, eu prefiro pagar no cash, com raiva do Uber. Então, assim, o Itaú resolveu. Quando eu tive um problema similar com um determinado banco digital, mano, joga para um lado, joga para o outro, joga para um lado, joga para o outro, ninguém resolveu, afinal de contas, quem ficou com prejuízo fui eu. Entendeu? Hein, Paulo? Então, eu assim criei um ranço com o banco digital. Agora tu fizeste um comentário, eu ouvi aí no meio, com relação à moeda digital, moeda eletrônica. E aí tu comentou, enquanto os países não criarem sua própria moeda, tu acha temeroso. Sim. Mas há uma movimentação na China pesada para eles criarem a própria Vão criar. moeda. Vai Vão sair criar. esse ano ou é o ano que vem que vai estar saindo. Eu vi uma notícia também de uma promessa para esse ano. E aí, o que que tu acha? Porque hoje a gente acaba balizando muito do que a gente tem no dólar, pela segurança. Depende da situação. Olha lá. Da onde que vem o lastro da Bitcoin, por exemplo? Não tem lastro. Não tem lastro, não tem. Não tem lastro. O que que dá valor para a Bitcoin? É o blockchain, É o né? blockchain. Só que diz que existe Beleza. uma garantia ali, mas não está Beleza, indexado em ouro, blockchain. não está indexado em imóveis, não está indexado em Olha só terreno, em olha nada. só a bagunça que O está cara perdeu a acontecendo. senha dele, tá morto. Olha uma bagunça que está acontecendo no mercado, mas ninguém está vendo a bolha se formar. Vocês conhecem o Elon Musk, né? Ele fez uma movimentação de bolha agora. O Elon Musk, ele fez uma coisa especulativa, né? Ele pegou o dinheiro dele, né? O patrimônio dele e jogou todo na Ethereum, né? Que é uma Foi. criptomoeda. Jogou lá para cima. Boom. Quem apareceu em seguida criticando o Elon Musk? O Bill Gates, né? Se vocês procurarem lá no invest.com, vocês vão ver essa briga em torno de janeiro, fevereiro. Até comentei, quem é investidor meu, comentei no áudio matutino que eu faço. Passou da tela, caiu, né? Aí o que que acontece? O Elon Musk fez isso e o Bill Gates alertou: só entra em criptomoedas quem tem o dinheiro do Elon Musk para perder. Porque o que que acontece? Ele alavancou demais as criptos com essa entrada. E outra coisa, nem tudo na vida só sobe. Tudo tem o seu pullback, tudo vai ter o seu ajuste. A bolsa não vai subir a vida toda e não vai cair a vida toda. Bitcoin não vai subir a vida toda e não vai cair a vida toda. Tudo tem volatilidade. Então, as pessoas que estão entrando agora, elas estão próximo. Na análise gráfica, tem vários caras alertando aí, tem até um chinês, que eu esqueci o nome dele, que aparece no Bloomberg lá como comentarista, né? Ele fala o inglês muito rápido, às vezes você não entende.
mas ele já alertou várias vezes lá no Bloomberg que já tem uma bolha na Bitcoin, tá? E imagina só, a China entrou com criptomoeda. Se não me engano, já tem um país que também já está com um projeto. Não sei se é a Suíça, ou é a Noruega, ou é a Suécia. Não sei. É um país para aí. Finlândia, como aí. Entra mais um. Entra o Japão. Entra os Estados Unidos. Rapaz, quando entrar essas grandes potências, e a ideia mesmo vai ser essa, não tem mais dinheiro físico, não tem mais nada físico, né? Você vai ver, quando os países entrarem por trás, vai ter uma segurança jurídica. A Bitcoin não te dá uma segurança jurídica, não te dá uma segurança país, né? Aí o que, que vai acontecer? A tendência desse quem está na criptomoeda é o quê? Cair. Cair. Mas pode acontecer agora? Não sei. Pode acontecer daqui a um ano? Não sei. Pode acontecer daqui a 10 anos? Não sei. Quem decide é o mercado. Então, a ideia é você estar acompanhando. Se você está na criptomoeda, existem investimentos em criptomoeda, acompanha. Se você fez lucros, beleza. Acompanha, vai acompanhando. Uma hora, a onda vai fechar. É a teoria de Dalma. A teoria de Dalma, ela fala sobre as marés lá. Até aconselho vocês estudarem a teoria de Dalma. Existe a primeira maré, a segunda maré, período de acumulação, e existe o momento da crista da onda, o momento em que a maré quebra, que é a quebra de tendência. Então, nesse momento da quebra, é onde normalmente os sardinhas gostam de entrar. Pode observar, grandes investidores nunca entram em nada quando está muito lá em cima. Não. Pode observar. Pega o Warren Buffett agora e veja com suas ações que ele está investindo. Vê se essas ações que ele está investindo estão na modinha agora. Está na onda. Aí você me diz aí se essa teoria é verdade ou não. Ele entrou no clube dos 100 bilhões, hein? É, entrou hoje. Tá? Então, dá uma olhadinha nisso aí. Então, investidor não pode investir por euforia. Bitcoins, para mim, é euforia. Eu estou fora de euforia. Qual a teoria de quê, Cristiano? Falei mais rápido, mais hábil, ou melhor, mais completo aí que eu não entendi. Ah, teoria de Dow. Dá uma olhada na teoria de Dow lá, em que o índice reflete todas as notícias, né? Dá uma olhada lá nas marés. E tem uma coisa que é interessante. Diversificação de carteira. Procura a teoria, princípio de diversificação de carteiras. Nessa teoria de diversificação de carteiras, vocês vão entender por que não deve concentrar os investimentos em um único lugar, né? Por exemplo, o cara que vai aplicar em Bitcoin só aplica em Bitcoins. Ações não, ações tu consegue diversificar, tu bota em minério, bota em ouro, ó, minério, empresa que mexe com ouro, empresa que mexe com açúcar, empresa que do BDR lá de fora, você diversifica, né? Nunca colocar em um lugar só. E quando você fala na teoria do Dow, dessas marés, ele vai falar sobre os momentos de euforia. Tá? Dá uma olhada nessa ideia aí. Um dos sites que eu vi descrevendo beleza essa teoria de Dow, do português para o inglês, foi o site Bússola do Investidor. Coloca assim, Bússola do Investidor, teoria de Dow na internet, que vocês vão ver lá. Tá? Beleza, vamos ver aqui. Conselho Bacin. Então, continuando aqui com o Banco Central, o Banco Central vai efetuar também com instrumento de política monetária operações de compra e venda de títulos públicos federais. Então, o Banco Central ele vai atuar aqui negociando títulos públicos federais. Quando ele negocia títulos públicos federais, existe um nome de um leilão que ele faz esse tipo de operação. A gente chama de Open. Eu estou escrevendo no mouse, por isso está feio, tá? Market. Minha caneta não funcionou. Pronto. Open Market. O que é um Open Market? Open Market é um leilão onde a gente vai ter a participação do Tesouro Nacional emitindo os títulos públicos, que a gente conhece como LFT, LTN, TNB e TNF, que são a nomenclatura antiga, né? Letra Financeira do Tesouro, Letra do Tesouro Nacional, Nota do Tesouro Nacional Série B, Nota do Tesouro Nacional Série F. Né? E aí, como eu te falei, Floriano, eu sou investidor agressivo, eu não sou investidor de renda fixa, então eu coloco tudo em ações. Não tenho reclamações até hoje. Tá? Depende de cada investidor tem o seu apetite. Você diz assim, ações do mesmo segmento? Tipo, mesmo segmento eu não coloco, não. Por exemplo, se tu pega lá uma varejo, eu pego uma de varejo, por exemplo. Se tu pegou uma de minério,
Tu pegou lá uma siderúrgica, pegou uma de banco. Então, tu diversifica assim para não ficar preso, né? E outra, agora com a questão das BDRs, você ainda pode investir lá no mercado internacional. Então, você tem lá acesso à tecnologia, né? Então, fica muito mais tranquilo para você diversificar, né? O único cuidado que tu tem que ter com as BDRs é o seguinte, que você tem que ter uma determinada quantidade de BDRs para poder receber dividendos. E existem empresas americanas que elas não distribuem dividendos. Assim como a gente tem brasileiras, por exemplo, a PRIO, a PetroRio, ela não distribui dividendos, entendeu? Ela só cresce, mas não distribui dividendos. Então, você tem que ter um bom análise. O que eu recomendo para vocês que são iniciantes na Bolsa, que querem crescer, querem investir? É vocês procurarem um bom assessor e vocês procurarem bons relatórios para ler. Então, tem aí o pessoal da Levante, que faz aí relatórios de análise de mercado. Tem da Nord, né? Quem é investidor meu da Finance, ele não paga esses relatórios. Eu leio os relatórios, analiso tudo que tem para analisar e passo mastigado para o pessoal. Mas tem investidor meu que compra. Tem investidor meu que ele mesmo quer. Paulo, eu quero saber, então eu recomendo. Levante, a Nord. Tem são as melhores, as duas, tá? Levante e a Nord. Tem uma, a Nord, eu esqueci o nome do cara, é Ricardo, é um barbudo. É um cara genial para análise. E tem um software muito barato que você pode usar no seu celular, eu pago ele também, chama-se TradeMap. TradeMap é muito bom para informações, né? Hoje, o que eu fiz? Eu comprei um robô, né, que ele fica catando informações no mercado e ele fica atualizando direto o Telegram dos investidores da Finance. Então, quem é investidor meu recebe notícia 24 horas aí de várias fontes, Bloomberg, CNN, internacional, japonês, chinês e por aí vai, de tudo que é lugar, e também aqui dentro do Brasil, do broadcast, do TradeMap, de tudo, o robôzinho vai lá, pega essas informações e joga para o pessoal. Professor, a gente vai estudar Valuation também? Valuation, mas não comigo. Ah, é? Beleza. Tá? Aí, olha só. Então, essa é a ideia. Open Market. Quando a gente fala de Open Market, você tem a ideia aqui do Banco Central vendendo títulos públicos para instituições financeiras. Aqui no Brasil, são 14. A gente chama de dealers, são os negociadores. Tá? Só que o Banco Central, ele não faz leilão só aqui dentro do Brasil. Ele pode negociar esses nossos títulos em forma de bonds e negociar lá no mercado internacional, onde investidores internacionais podem comprar os nossos ativos. Né? Assim como o Brasil pode comprar ativos de outros países, na realidade. O país que tem mais título público americano é a China. Né? Se eu não me engano, o Brasil vem em quarto ou quinto lugar como o país que tem mais título público americano. Né? O Brasil tem que ter para compensar o dólar que a gente tem aqui na questão da volatilidade. Então, aqui, o Brasil é credor dos Estados Unidos, né? Quarto credor, né? Quarto é quinto, se não me engano, porque fica mudando, fica dançando essa tabela. O primeiro é a China. Então, olha só, quando a gente fala aqui de open market, o open market é um leilão, onde o Brasil vai jogar seus títulos. Quando o governo utiliza os títulos públicos federais, ele tem uma vertente importante. Qual? Financiar o país do título público é igual uma ideia de fazer um... Você vai lá no banco, pega o capital de terceiro, vai comprar um carro, vai comprar uma casa e vai utilizar no teu negócio. O título público é a mesma coisa. O país vai jogar uma linha de crédito, onde ele vai captar recursos, o investidor vai colocar o dinheiro, o país, que é o Brasil, vai prometer uma remuneração, que vai ser a taxa básica da economia, e esse dinheiro vai ser revertido em saúde, educação, infraestrutura, moradia, né? Em coisas que do país, e consequentemente evoluir o PIB, o país arrecadar mais impostos, crescer mais, gerar mais emprego e renda e depois pagar o pessoal que ele pegou o dinheiro emprestado. Né? Só que nosso país ele é expert em fazer isso, mas ele faz para grandes em projetos e financiamentos. Vocês sabiam disso? O Brasil investe título público em grandes projetos e financiamentos. Um deles foi as Olimpíadas. Tá? Muito útil para a sociedade, entendeu? O outro que também foi muito útil para a sociedade com títulos públicos, a gente captou bilhões lá na Europa, foi a Copa do Mundo, tá? A gente vai ter aí uns 30 anos, 20 anos, que a gente tem que pagar credor internacional, né? Muita gente morrendo no hospital aí, porque não tem uma surfa, não tem um negócio para anestesiar a traqueia do cara lá para passar o tubo, para o cara respirar,
Mas a gente tem estádios top de linha, tá? E a gente tem vilas olímpicas top, que foram pagas com dinheiro público, ou seja, captadas com título público, tá? É top. O Brasil é top nessa parte de infraestrutura social, assim, esporte e lazer, tá? Top. A gente pega, gasta muito dinheiro com isso. O PT rolou muita dívida, hein? Não foi só ele, não, mano. Tem muita gente aí também, tá? Foi só ele. Agora, mano, com a taxa de juros baixa, vai rolar dívida, é mais difícil. Verdade. Tem que aumentar, infelizmente. Então, assim, o Banco Central vai ser o principal parceiro, né, e executor aqui do Conselho Monetário Nacional, tá? Parceiro e executor. E a ideia principal é eles andarem juntos. Então, o Conselho Monetário decide, passa e executa, tá? Sempre executa. Vocês que são investidores têm que ficar de olho no que o Bacen fala no relatório Infocus, que é onde fala sobre a tendência de crescimento da economia, né? A tendência da economia é crescimento de 2%, 2,20% de PIB, né, para esse ano, ano que vem, né? E a tendência de crescimento da inflação, né? Tem que ter tendência de crescimento esse ano, no ano que vem, e da taxa de juros também. Então, você tem que ficar de olho nisso, tá? Tranquilos? De boas? Não sei nem que horas são. 9 horas. Nem parece. Parece que eu comecei agora. Que horas acaba essa aula aqui? É 10 horas, né? Hein, Vicente? É 10 horas a aula, né? É, né? 11 horas, mano. Pode dar 11 horas. Então, a ideia é 9 horas, professor. É 9 horas, mas o senhor fica, né, à vontade aí. É, é 12 horas, hein? Porque, não se faz, porque muita videoconferência também deixa o cara meio... Mas aí, se o pessoal quiser, pode continuar. A gente pode fazer o seguinte, a gente pode dar uma parada aqui. Se a gente não terminar hoje e amanhã, quarta-feira a gente volta de novo. Se vocês, vocês tiverem aí um tempo livre à noite. Por mim. Entendeu? Porque também ficar só ouvindo aqui também é chato, né? Como é que ainda está hoje? O que ainda está faltando aqui de hoje, no plano de hoje? Está faltando 36 slides ainda, mas é só instituições. Tranquilos? Então, bora continuar mais um pouquinho com vocês. Mais uns, é mais uns 10 minutos aí para. Então, a gente tem aqui a Comissão de Valores Mobiliários, tá? Que é esse órgão aqui que foi criado em 76. Como eu falei para vocês, o Banco Central foi criado antes, ela foi criada depois. Antigamente, o Banco Central supria toda a financeira de capitais, tá? Antigamente, curiosidade, existia a Bolsa de São Paulo, Bolsa do Rio, Bolsa de Pernambuco, Bolsa da Bahia, Bolsa de Minas. Existia a Bolsa de Valores em tudo que era lugar. Um grande investidor americano, vocês podem pesquisar essa história, ele quebrou a Bolsa do Rio de Janeiro. E aí o Brasil, para ter melhor gestão e controle sobre a sua bolsa, pegou todas as outras e juntou em uma só, que foi a Bolsa de São Paulo. Há um estudo de tentarem voltar com a Bolsa do Rio de Janeiro. E, não me engano, também há um estudo da CVM com alguns professores aqui do Norte, não sei se é o ERA ou é o FAM, para gerar commodities amazônicas, né? Por exemplo, essências, né? Mijo do jacaré, essas coisas, cupuaçu, etc. Outros produtos nossos, água, que é para negociar na Bolsa de Valores, tá? Para os investidores internacionais apostarem. Para mim, isso daí seria o pulo do gato. Era o Brasil saindo da era feudal e indo para o século 22 já, não é o século 21, século 22. Porque a partir do momento que a gente negociar as commodities amazônicas, o mundo vai olhar para a gente assim, vai entrar muito dinheiro aqui, dinheiro para fazer fomento, indústria, tudo que vocês imaginarem que falta no nosso país, na nossa região, vai entrar. Tá? Muito mais do que a gente destruir a floresta em si para só vender urânio, níquel e outras coisas para eles. Então, essa é uma ideia. A CVM ela vai ser responsável aqui pelo registro de companhias. Então, toda empresa dentro de uma nota promissória vai ter que ter registro na CVM. Tá? Ela vai fiscalizar o mercado acionário, o mercado de derivativos, o mercado a termo, o mercado futuro. Vocês devem estudar comigo aqui o mercado, eu ainda vou ver com o Vicente, mas derivativos a termo, futuro deve ser comigo, não sei. Proteger os investidores é uma prioridade, então a CVM protege os investidores contra uma emissão irregular. Vocês devem ter visto aí recentemente que teve um investidor que faturou 16 milhões, né, em opções com a senhora Petrobras, Blue Notícia, Rádio, todo mundo aí, e deram até o nome da corretora que foi a Tullet, né?
Se for comprovado que esse cara tinha uma informação privilegiada, ele nunca mais vai poder operar no Brasil. E a corretora vai ser penalizada. Né? Então, no mercado de capitais, o cara que utiliza informações privilegiadas e comete um crime, que vai ser fiscalizado pela CVM, porque esse crime ele compromete os outros investidores, é chamado de front running e insider trade, são dois crimes. O cara pode pagar 5 milhões ou mais de multa, pode ir preso e ele tem um CPF bloqueado para nunca mais operar na Bolsa de Valores. Então, cuidado. E a GameCob, professor, aquela situação lá dos Sardinha lá. É a mesma história, mesma história. Sardinhas aí se uniram no Telegram e tocaram o terror lá nos Estados Unidos, tá? Estavam tentando fazer isso com a IRB aqui no Brasil, o CVM ficou em cima e o pessoal parou, né? Ela pune também com cancelamento de registro, né? Suspensão, credenciamento de instituição financeira. Então, se você está numa corretora, que ela faz alguma coisa irregular, está operando no escritório de agente autônomo, faz alguma coisa irregular, você é profissional do mercado, faz alguma coisa irregular, administrador de fundo de investimento, faz alguma coisa irregular, gestor, você pode ser penalizado e nunca mais poder exercer a sua profissão. Então, isso aí é uma coisa muito séria, tá? Ela é bem pesada nisso. E ela autoriza também o credenciamento de auditores, tá? Então, por exemplo, se alguém aqui está me ouvindo e é contador, né? Saiba que aqui em Manaus não tem escritórios, né, de contabilidade focado em auditoria de instituições financeiras. É uma área que dá muito dinheiro, mas muito dinheiro. Você fazer auditorias de instituições financeiras. Aí tem banco, corretora, distribuidora, agente autônomo, você tem aí cooperativa de crédito, vocês têm aí esse pessoal que faz factoring, sociedade de crédito e financiamento, tem aí a... Como é que é aquela do Estado, a nossa agência de fomento aqui, a FIAN, né? Como é? Agência de fomento aqui? Agência de fomento do Estado da Amazonas. FAPEAN, de pesquisa. A FIAN. Então, você tem aí agência, você pode fazer auditoria nessas instituições. Você se credencia, a CVM tira, faz uma prova com conhecimento sobre COSIF, plano de contas de instituições financeiras e normas, tá, das instituições financeiras, principalmente a norma principal é a 2554, que é de controles internos, e lá você pode pleitear esse certificado. É uma provinha. Vale a pena para quem é contador, gosta da área de contabilidade, quer crescer mais no certificado, quer crescer mais no mercado, né? Então, a CVM, como é que ela funciona? Para vocês terem aí, eu desenho um fluxo aqui, né? Uma empresa S.A. emite títulos de valores imobiliários, só que para esse título para o mercado, ela tem que pedir autorização da CVM. A CVM, ela vai pedir algumas coisas dessa empresa S.A. Quem são os bancos, as instituições financeiras que vão participar da oferta, vai pedir o prospecto e vai pedir a intenção. Por exemplo, eu não posso lançar uma ação de uma empresa na bolsa sem saber captar as intenções dos investidores. Então, normalmente, a empresa vai fazer uma pesquisa com os investidores que estão na bolsa, perguntando, você gostaria de comprar uma ação nossa? Se tiver um número bem relevante, a CVM ela permite que você faça o IPO, fora auditorias internacionais e outras coisas mais que eu vou colocar aqui. Aí vai o nome das instituições financeiras, tá? As instituições vão fazer esse IPO. Se forem ações, né? As corretoras e distribuidoras vão distribuir e os clientes vão dar suas ordens de IPO através do home broker, através da plataforma da sua corretora. Tá? Se forem outros títulos que são operados no mercado de balcão, como mercado, como derivativos e notas promissórias, podem ir para uma corretora ou também pode ir para um banco de investimento. Tá? O investidor ele só vai ter acesso, né, a esses produtos se tiver um cadastro em algumas dessas instituições. Tá? Lembrando que ações é só por corretora aqui no Brasil, tá? Somente por bolsa de valores. É só corretoras que vocês podem operar. Tá? Outra coisa que pode ser feita pela CVM, né? A CVM ela também avisa o funcionamento desses caras aqui chamados fundos de investimento, que são cotas negociadas de empresas, né? Que são de bancos ou de corretoras, e que os investidores podem ter acesso. Então, olha só, imagina só. Você não tem tempo para operar no mercado. Existe um produto chamado fundo de investimento, você deixa o seu dinheiro lá, e um gestor, um administrador, uma empresa de gestão, de administração de recursos de terceiro, vai gerenciar o teu recurso. Né? Tem um fundo muito top, que eu indico aqui para os meus investidores, que compra BDR lá nos Estados Unidos, 12 meses o bicho está rendendo 71%. Né? 71% em 12 meses é muita coisa. Investimento mínimo de R$1.000. Né? Para aqueles investidores que querem investir lá e não tem tempo de comprar BDR, eu normalmente indico ele. Um fundo muito bom.
Além disso, a CVM vai autorizar o funcionamento desses fundos aqui, clube de investimento. Quando a gente fala de FIP, FIME, esses dois fundos, fundos de investimento e participação e FIME, fundo mútuo, fundo de investimento mútuo de empresas emergentes, esses fundos são destinados a investidores qualificados. Que são utilizados para captar recursos para empresas SAs e normalmente não abre para não abre aqui no Brasil de jeito nenhum para investidor não qualificado e não profissional. Mas a gente tem o ETF, o Fundo de Investimento Imobiliário e os clubes. O ETF são fundos interessantes. Se você investir na China pela Bolsa Brasileira, você consegue, você compra uma cota de um ETF e você investe lá no mercado chinês, comprando ações do mercado chinês. Né? Se você quer investir nos Estados Unidos, investir na S&P 500, na Standard Poor's 500, você pode comprar um ETF, que é o IVVB11, e comprar cotas lá dos Estados Unidos de ações de empresas desse setor. Você quer, por exemplo, reunir um grupo de amigos, e esse grupo de amigos montar um investimento só entre vocês, vocês podem se reunir e montar um clube. Então, se vocês reunirem de 3 a, no máximo, 50 amigos, vocês podem juntar o dinheiro de vocês e montar um fundo de investimento que a gente chama de clube de investimento só de vocês. É o clube do Bolinha. Lá, vocês vão decidir onde vão colocar, vocês vão decidir onde vão investir e a corretora vai administrar o recurso e fazer do jeito que vocês querem. Entendeu? Então, tem essa... Alguém me perguntou aqui o que era um investidor qualificado. O investidor qualificado, Daniel Floriano, é um cara que ele ou é uma instituição financeira ou pode ser uma pessoa física ou jurídica, não instituição financeira, desde que comprove experiência no mercado financeiro, conhecimento, e se for investidor qualificado, tenha 1 milhão investido no mercado financeiro, 1 milhão investido, não é 1 milhão em patrimônio. E se for investidor profissional, mesma situação, mas tem que ter 10 milhões. Tá? Também é considerado investidor qualificado e profissional a pessoa que tira a certificação como CEA, tá? ANCOR, mas sobre a gestão do seu próprio recurso, tá? Não sobre a gestão do recurso de terceiros. Tá? Essa aí é uma ideia. Tá? Então, diferenças entre Bacen e CVM, tá? Eles vão fiscalizar, o que que ambos vão fazer? Vão fiscalizar, são órgãos executivos. Banco Central vai autorizar isso aqui, ó, funcionamento de bancos, corretoras, distribuidoras, fundos de investimento. E a CVM vai autorizar o funcionamento de bancos com carteira de investimento, corretoras e distribuidoras. Detalhe, a CVM controla o que a gente chama de mercado de capitais, o Banco Central vai controlar o mercado financeiro. Diferença entre o mercado de capitais e o mercado financeiro você tem a troca de recursos entre a gente, e lá você vai receber uma remuneração chamada juros. Já na CVM aqui, você vai ter um mercado de capitais e a ideia das empresas SA de chamar você para ser investidor dessas empresas. Tá? Então, tranquilo. Vamos parar por aqui. A gente para em SUSEP. Amanhã a gente termina isso aqui. E amanhã eu já quero ver uma outra coisinha com vocês. Vou mandar o exercício para o Vicente. Vai ser um exercício que vocês vão fazer para mim no final do módulo. Tranquilo? Tranquilo. E pronto. Então, vocês vão comigo até meia-noite hoje. Beleza? Então, amanhã a gente vai falar rapidinho do SUSEP, a gente vai conhecer aqui essa parte de previdência, coisa bem superficial, tá? A gente vai falar aqui um pouquinho também rápido, superficial, sobre bancos, se vocês conhecerem, alguns já sabem até de qual isso aqui. A gente vai falar um pouquinho superficial sobre IPO. Vamos falar um pouquinho superficial aqui de bancos múltiplos, carteiras de bancos múltiplos, e aí a gente vai entrar sobre o que uma corretora de valores faz, o que uma distribuidora faz e finaliza a etapa. Porque muita gente não sabe, pensa que corretora e distribuidora é só para comprar ações na bolsa, e tem muita outra coisa que você pode fazer com uma corretora de valores. Tá? Tranquilos? Então, tranquilo. Até amanhã, eu aguardo vocês aqui. Pessoal, quem tiver um tempo, esse material já está todo lá na plataforma, tá? Então, quem quiser, tiver um tempo, dá uma lida, um overview, que aí já vem também mais para tirar dúvida, né, Paulo? Aí dá para acelerar um pouco. Tem bastante conteúdo lá. Obrigado, professor.
Abraço. Abraço, pessoal. Boa noite. Tchau, daqui a pouco está no YouTube. Boa noite. Até mais. Obrigado, professor. Compartilha aí que eu vou mandar para o pessoal aqui também. Tchau, tchau. Tchau, tchau.